Thank you.
pessoal! Boa noite, meus queridos amigos aquaristas. Sejam todos muito bem-vindos à nossa Reef Show. Nossa, esqueci de pôr o número na live hoje. Sabia que tá precisando alguma coisa. Acho que é 36, se não me falha a memória. Hoje é dia 24 de setembro de 2020. Esqueci outra coisa. Sabia que tá precisando alguma coisa, cara. Pô, do pensamento do dia. Nossa, hoje tá foda. Eu não vou ficar dando boa noite pra ninguém, não. Vou mostrar meus dois queridos comparsas aqui. O Léo tava arrumando o cabelo, tá bonitinho, Léo, seu cabelo, velho. Parece uma tigela, cara. Boa noite. E o Júlio foi no banho tosa, né? Cortou o cabelinho. É. Também tava penteando o cabelo. Bom, então, sem mais delongas, vamos dar início à nossa live. Na semana passada, eu tinha relatado aqui, mostrado pro pessoal um problema que eu tive na minha bomba peristáltica. Aquele alimento meu reator de cálcio. Quem assistiu o vídeo que a gente soltou anteontem no canal, eu quis fazer um teste e foi uma merda, Léo. Você viu, né? Foi uma merda, o dia foi uma bosta. Falei, vou soltar no dia de semana aí no meio do dia. Atropelei o vídeo do Léo, inclusive. Mas quem assistiu o nosso vídeo sobre reator de cálcio e aprendeu tudo sobre o reator de cálcio, sabe aí a diferença que faz ter uma bomba peristáltica alimentando o seu reator. E eu tive um problema com a minha, quase botou fogo em tudo aqui. Falei na live passada, quem quiser assistir aí, assiste a nossa live número 35. E eu vou mostrar aqui como que eu resolvi esse problema. Eu tava com cagaço de usar essa bomba de novo, né? Fiz uma gambiarra pra ela funcionar lá, porque pra quem se acostuma com ela depois é difícil ficar sem. E eu acabei fazendo um esquema de segurança ali que agora me deixou muito mais tranquilo. Tá, eu vou colocar na telinha aqui na minha tela do computador aqui, e eu vou deixar o áudio original, que eu gravei falando, narrando mesmo. Bom, eu mudei a minha peristáltica de lugar. Então, vamos devagar. Tá, eu vou deixar o áudio original que eu fui gravando e falando, eu fiz esse áudio agora há pouco, né, tem nem meia hora. E depois eu vou mostrar as imagens aí que eu menciono aí, acabo mencionando no vídeo aí, tá bom? Então vamos lá. Bom, eu mudei a minha peristáltica de lugar, ela tá embaixo da minha caixa de TPA aqui, né? Aqui ela pode vazar à vontade. Mas vamos ver o que vai acontecer quando ela vazar. Vamos supor que isso aqui é a água que vazou dela. Vazou. Bom, vazou a água ali. Ó. Opa, parou! Alarme sonoro! Parou! Bom, o que eu usei foi o seguinte, pessoal. É esse sensor da AutoAqua. E a hora que ele molha, ele corta a energia sendo fornecida aqui. E é muito interessante, tá? Aí eu configurei o meu Apex para me mandar uma mensagem a hora que essa tomada não estiver puxando energia, ou estiver abaixo do consumo que eu defini, que vai significar que a bomba parou. Então eu vou ser, inclusive, avisado aí pelo Apex, pelo aviso do Apex e por e-mail, que essa tomada parou. E aí ela não vai ficar espirrando, mesmo que espirrasse aqui também não ia ter problema, né? Mas eu vou saber se dá algum problema aí de vazamento na bomba, eu vou ser avisado. Você pode ver que ela tá desligada, ó. E foi o jeito que eu resolvi, né? Eu coloquei o sensor do AutoAqua aqui dentro, tá vendo? Então se molha, automaticamente ele desliga a tomada. Achei muito interessante. E eu comprei ele há muito tempo já, não tinha uso para ele ainda, comprei porque eu achei interessante quando eu viajei. E ficou muito bacana aí o esquema. Bom, eu mudei a minha peristáltica de lugar. No vídeo. Bom, é o seguinte, pessoal. O sensor que eu usei, eu vou mostrar aqui só os avisos que o Apex me mandou. Isso aqui, o 732, ele já mandou o aviso falando, ó, a Camoer tá com menos do que 4 watts de consumo. Né? Ela consome, se não me engano, 7. Aqui o aviso que ele manda pelo aplicativo e aqui o que ele manda por e-mail. Tá, então assim que a bomba para de funcionar, eu já sou notificado. E o sensor que eu usei foi esse aqui, ó. Tá? A AutoAqua, ela tem uma linha de sensores que você pode instalar, por exemplo, esse daqui, ó, você coloca no skimmer. Para quando a água dentro do copo, você coloca no copo do skimmer. Quando a água sobe, ele desliga o skimmer, né? Se liga a tomada do skimmer nesse adaptadorzinho que vem com ele, e a hora que a água do copo do skimmer sobe, ele desliga. Esse aqui é um de temperatura, que quando a temperatura sobe, ele vai desligar a tomada que estiver ligada aqui. E esse aqui é esse de nível que eu usei agora, né? Que você pode configurar ele para, se ele molhar, ele desliga a tomada, ou se ele ficar seco, ele desliga a tomada.
Não, isso não é propaganda, tá? Porque isso aqui não vem pro Brasil, inclusive. E eu achei bacana o esquema que eu fiz. Aí, deixa eu botar minha tela aqui. Aí você pode me perguntar, Léo, o Apex ele tem um sensor que chama Advanced Liquid, que te fala quando alguma água bate nele, um sensorzinho que você coloca lá e se molhar ele avisa. Eu tenho essa parada, só que o meu foi pro saco. Né? Não sei que porra que rolou lá com o módulo desse sensor, que quando eu ligo no Apex ele fica doido, está desligando tudo. E como eu tinha esse equipamento da AutoAqua parado aqui, que eu comprei quando eu fui viajar, né? Achei bacana e falei, porra, foi numa Rick Palusa, se não me engano, ou na máquina. Eu falei, vou comprar porque é um negócio que tem muita utilidade aí, né? Eu já cobrei do importador que traz isso, que por coincidência é a Shark BR, por que que não traz e tal? Tem alguns empecilhos lá que os fabricantes colocam aí para trazer volume e tal. Não é um negócio tão barato assim, mas é muito legal, principalmente aí para quem não tem um controle de segurança, né? Não tem um aquarino, um Apex, que se pode fazer um monitoramento aí para tentar evitar alguma tragédia aí, que nem quase aconteceu comigo aqui, né? Quem viu a live da semana passada sabe disso, quase que deu uma merda cabulosa aqui, mas é muito bacana. A gente vai ver se consegue importar isso para cá, não sei o preço que vai chegar também, mas vamos ver se tá certo. Tá, mas fica aí a dica, é só para esclarecer o que eu fiz aqui. E para quem usar esse tipo de bomba aí, saber que tem esse risco de ter problema de rachar a mangueira, principalmente quando você não faz muita manutenção, né? No caso eu fiz aqui, mas acabou acontecendo também. E lembre-se que energia elétrica e água salgada mais ainda, não combina. Tá bom? Então esse é o recado que eu queria dar hoje. Vamos aqui começar no nosso querido live chat do YouTube. Jonas Tamborim, cara, o Jonas, ele deve ser tipo um cracudo, né, cara? Esperando lá pra consumir a parada, a hora que entra no ar ele já entra e comenta. Boa noite, pessoal. Boa noite, Jonas. Paulo César, boa noite. Tudo na última live a todos. Valeu, Paulo. Tiago Esteves, alô, pessoal, boa noite. Ao lavar e clorar um substrato de aragonita usado, o tal do fosfato blindado sai? Não, cara. O fosfato, esse fosfato blindado aí, né, que é o fosfato ligado ao carbonato de cálcio, ele vai sair com ácido muriático. Você usar ácido muriático no... Vê aí se voltou. Demora um pouquinho, peraí que tem um delay, né? Acho que voltou, hein? É pra ter voltado. Não. Não, tava falando. Voltou. Aqui apareceu o Léo. No YouTube? Dando um sorrisão. Pô, não tô rindo, não. Voltou. É magia antiga. Eu queria informar a todo mundo que eu ganhei o sorteio, então eu já vou... O Júnior ainda apareceu em 4 minutos e 50, né? Cara, quem que tá no chat aí, por favor, fala aí onde a gente parou, começou a travar, e eu vou avisar que não foi culpa da minha conexão, porque eu e o Léo junto a gente tava conversando aqui normalmente. Acho que era do fosfato blindado. Foi na pergunta do fosfato blindado, né? Isso. Bom, enfim, cara, se você tem o substrato aí, não esquece de usar ácido muriático nele. Voltou, o pessoal tá entrando aqui então. Então vamos dar sequência aqui. Jonas Tamborim, Júnior, fale sobre alumínio e zinco no aquário. Quais são os efeitos negativos? Vai lá, Júnior. O Jonas, ele me mandou uma cópia do ICP que ele fez lá junto da Aquaforest, e o ICP dele deu um nível elevado de zinco e de alumínio. Alumínio é relativamente comum alto no aquário, porque boa parte dos suportes que a gente tem de luminária, essa trava que a gente faz, essa tela que a gente coloca, aquele perfil é de alumínio, então se molhar pode cair um pouco de alumínio na água. E o alumínio alto, ele é irritante tanto para corais, os corais podem se fechar, podem até morrer se o nível for alto, quanto também para invertebrados, como camarões, paguros, podem morrer por nível mais alto de alumínio, tá? Ei, Júlio, rapidinho, só para te interferir. Hoje o Ledo mandou para mim um comparativo de sal muito interessante e eu percebi que uma outra marca tem nível bem alto de alumínio também. Não vou citar aqui para não atrapalhar as outras marcas aí, mas tem. Tem um texto que foi escrito na antiga Advanced Aquarist, tá? Agora está na Reefs.com, que fala exatamente sobre alumínio, e eles colocam quais são as fontes de entrada de alumínio no sistema. E eles falam de sal e falam também de ração. Tem algumas rações que também têm uma quantidade de alumínio considerável. Então, assim, o alumínio ele pode ser problemático, principalmente para os invertebrados, assim como o zinco. É interessante que quem assina a Coral Magazine lembra que teve há umas 3 edições atrás, ou 4,
uma edição exatamente sobre o ICP, e uma das histórias que ele conta é de uma pessoa que estava tendo uma morte inexplicada dos corais, e aí quando ele foi fazer o ICP, mostrou um nível elevado de zinco. E depois acabou descobrindo que era um ventilador antigo que ele tinha, que estava meio enferrujado e que ficava em cima dos tambores de TPA, que toda vez que o ventilador ligava, começava a cair porqueira na água, inclusive zinco. Então assim, zinco e alumínio elevado, tem que tomar muito cuidado e tem que procurar principalmente a causa, né? Nada melhor que o ICP vai detectar isso aí 100% das vezes, né? Então, cara, o zinco não é também quando o cara passa creme, hipoglose, eu acho, né? Que muita gente acho que detectou isso em teste de ICP, depois foi descobrir que era ou creme que passava na mão, ou passava hipoglose na bunda do nenê lá e metia a mão na guarda, não era? O Paulinho, da Riff and Dive, até vi que ele tá no chat aí, ele teve esse problema recente. Ele usava hipoglose no menino dele, metia o mãozão dentro do aquário e começou a detectar zinco dentro do aquário. Pô, Paulinho, deixa de ser pão duro, cara. Compra Bepantol, bem melhor. Diz o Paulinho aqui que o zinco dentro do aquário do Jonas, ele descobriu. É porque o Jonas tá usando muito creme de beleza, cosmético. Fica bonitinho, né? Luiz Mota, boa noite, meninas. Tiago Queiroz, boa noite. Egberto Pellicer, boa noite, seus canalhões. Há quem diga que usando RO você remove os elementos traços da água, hein? Cuidado! Isso aí, ele mandou um áudio hoje, um cara falando isso, que eles lavavam de poço e que o RO removia justamente os elementos traços que os corais usam, velho. Puta merda, cara. Que bom, né? Que bom que remove tudo, né? A gente pode levantar a quantidade certa, né? A gente foi o que a gente precisa, né? Júnior, estou doando o Marum, aceita? Boa sorte. Eu ia falar que você faz um fosso em volta da casa e bota pra ele tomar conta. Eu ia falar que o Léo aceitava pra botar junto da Rinope lá, mas eu acho que é mais fácil o Marum comer a Rinope do que a Rinope. Bruno Almeida, boa noite aos três. Os primeiros comentários ganham uma camiseta? Não, velho, ó. Aproveitar que a galera já entrou aí, já voltou aí depois da nossa pequena queda. Hoje a gente vai sortear uma camiseta da Aquaforest, a Kiss My Res. É uma gíria muito usada lá fora, mas aqui vai ser só para beijar o seu peixinho mesmo. Quem quer saber as regras do sorteio, entra no nosso Instagram ou no Instagram da SharkBR, tá? @br.shark. Na verdade, a participação vai ser pelo Instagram da SharkBR. Então acessa aí no Instagram br.shark e coloca lá o nome exatamente. Curte a página deles, tem que seguir eles, tá bom? E coloca nos comentários o nome que você usa aqui no YouTube. Daqui a pouco a gente vai sortear essa camiseta que é muito bacana, muito legalzinha. Eu ia participar também do sorteio, mas diretoria, né, velho? Ah, quem quer rir tem que fazer rir, eu já garanti a minha. Mas o Léo e o Júnior eu sei que estão lá. Que safado! Eu acho que deveria ter distribuído pra gente antes da live, pra gente já mostrar aqui na live, né? Deu mole, merchandising. Isso aí é coisa muito fina, né, velho? Coisa muito boa, então, são poucas unidades. Então quem tiver vai ser exclusivo, tá? E se o Léo ou o Júnior ganhar, gente, não é marmelada não. Eles estão inscritos no sorteio também, tá? Porque o sorteio não é do Riff Show, tá? É da SharkBR, tá bom? Eu já tô ouvindo que vocês vão ganhar e vão começar a falar que é marmelada, velho. Cagando. Bruno Ribeiro, boa noite, melhor live. Cadê o Joleno gritando? Cara, o Joleno tá nos caça-níquel hoje, cara. Ganhou uma paçoca no caça-níquel hoje, cara. Acho que uns 800 conto, velho. Aí tá lá jogando. De comprar um peixe aí pro aquário, né? Pois é, você é louco, jogando um monte de vaca, pô. Lucas Cidro, boa noite. Deve estar querendo juntadinho. Lucas Cidro, boa noite, senhores. Vinícius Moraes, boa noite. Alô, Garcia, boa noite, seus lindos de bonito. Boa live, deixa os likes, seus vagabundos. Roberto Berquiato, boa noite, turma, boa live, valeu, velho. Bruno Ribeiro, fala trio da putaria. Porra, aí você complica a gente, né, velho? Todo mundo aqui é casado, pô. O que acha do uso de microbolhas? Aliança no dedo. O que acha do uso de microbolhas? Bubble scrubbing no aquário. Pode ser maléfico, vale a pena investir? Dizem que o uso diário ajuda a prevenir dino. Boa live. Cara, eu usei aqui há muitos anos, quando isso virou moda. A gente já falou isso em mais de uma live. Pra mim foi só perfumaria. Tem a desvantagem de você que... pregava isso como vantagem de você estimular a produção de muco do coral e acabar trocando esse muco, mas é um negócio que acaba fazendo o coral gastar mais energia, sacou? E contra dinoflagelados, cara, eu tenho as minhas dúvidas se é tão eficiente assim. Até um negócio curioso que eu vou comentar, no meu aquário dos meus carnívoros lá, eu tava com
alguns focos dinoflagelados aí, alguns focos bons até. Eu deixei lá, deixei rolar, cara, sabe? Aí um mês depois sumiu quase tudo, agora tem só pequenos focos ali, deu um pouquinho de ciano também, mas eu não fiz nada, só continuei dosando as bactérias que eu doso para controlar nutrientes. É, e eu vejo que muita gente, para resolver um problema, inventa um monte de moda e acha que tudo isso junto vai resolver um problema e só, às vezes só deixa o tempo passar, resolve também. É, várias vezes eu já vi esse tipo de dinoflagelado bentônico aí se resolver com o tempo, às vezes demora um pouco mais, às vezes um pouco menos, tá? Não estou falando aqui que sempre vai se resolver com o tempo, mas eu já vi várias vezes resolver com o tempo. É, então, pra mim é pardalzada, cara. Eu usei um tempo, não vi porra nenhuma de benefício, parei de usar, né? Há quem diga que teve benefícios, mas, cara, pra mim não adiantou nada, tá bom? Eu acho que esse efeito que ele fala, que o pessoal fala no Dino, pode ser muito mais um efeito mecânico, né? Pelas bolhas saírem arrastando aquelas. Levar pro power flow, né? Aqueles filamentos. E aí fica bonitinho, né? Porque com aquele efeito mecânico varrendo. Parece que tá resolvendo, mas no final não é um tratamento, né? Cara, mas eu não vejo justificativa para usar microbolha. É, e você falou sobre Dino, cara. A impressão que eu tenho é o seguinte: eu comecei no aquário já há mais tempo. Antigamente a gente não ouvia falar em Dino. Dino é uma coisa nova, bem recente. E tá aparecendo muito mais, para mim, parece muito mais relacionado com esses sistemas que a gente monta hoje, que são muito pobres em diversidade de microbiota, né? É, então talvez o melhor tratamento para dinoflagelado seja um pouco de paciência e deixar o aquário amadurecendo e tendo uma diversidade maior. Pois é, cara, mas esse lance aí, geralmente o pessoal do Micro Bubble Scrubbing, eles fazem esse esquema à noite, né? E cara, quem tem isso no substrato à noite, sabe que quando as luzes apagam, não demora muitas horas para você começar a ver o substrato limpo, sacou? Então eu tenho quase certeza que nego que começa a usar acaba atribuindo isso ao uso de microbolhas. Mas não é verdade, sacou? Eu já vi isso na prática, inclusive. Tá, então, bom, fica aí as nossas opiniões pessoais, né? Ninguém tem nada científico que comprova o que a gente tá falando aqui, mas tem algum, a gente se embasa aí, pelo menos em um mínimo de experiência que a gente tem no assunto. Ariel Martins, boa noite, pessoal, ótima live. Ah, hoje a camiseta é minha. Ah, boa sorte, cara. O que eu sei que tá participando, cara? Fudeu, cara, então. É, ele é pertente demais, né? Tem duas camisas? É. Cara, e ele ainda fez um stories no Instagram lá, vou ganhar a camiseta hoje pra aumentar minha coleção do Hip Show, velho. É vagabundo mesmo. Caraca, dá farinha ainda o vagabundo, cara. Alex Alves, boa noite a todos. Vinícius Moraes, que vem os três patetas. Tamo aqui, filho, tamo na área. Starboy, boa noite. Starboy, é legal falar isso, Starboy. É um super-herói, né? É tipo um super-herói, né? Starboy. Só que boy hoje em dia não é muito masculino, não, né, velho? Tipo, boy magia, esses negócios aí, né? Pra ver qualquer maluco, velho. Boa noite, queria fazer peças pro meu layout diferentes. O que usar pra fazer as rochas e que é Hipsafe? Cimento branco ou outra coisa? Qual marca indicam ou usam? Vou falar minha opinião pessoal sobre isso, tá? Eu detesto ficar pardalzando esses negócios de eu vou fazer minhas rochas, eu vou inventar de pegar cimento, eu mesmo fazer aqui, eu vou pegar massa disso, massa daquilo. Cara, eu não gosto, cara. Eu prefiro pegar alguma rocha que eu sei que é fabricada aí, ninguém tem problema. Pode até ser alguém que faça e venda, sacou? Tipo, o Calvete faz as dele lá e o pessoal não relata problema. Eu prefiro ir atrás desse tipo de coisa. As Aquaforte eu gosto muito também. Sei que ninguém tem problema. Eu usei aqui, o Léo usou lá. Milhares de pessoas usam o mundo afora aí. Do que eu tentar fazer isso aí e eventualmente aparecer um problema no aquário que pode ser... Eu não vou saber se eu fiz merda quando fiz as rochas, né? Ou alguma outra cagada que tá rolando ali. Então eu sempre prefiro ir aí onde vai ter... uma taxa de sucesso maior aí pro caso de eventualmente eu enfrentar um problema no futuro e não saber o que posso estar causando, tá bom? Essa é a minha opinião. Eu já fiz rocha com cimento branco e aragonita e tal, e assim, o que aconteceu na época é que elas demoraram muito tempo para teoricamente curar, né? Eu botava em balde, trocava água, cara, foram meses, eu desisti, botei no aquário, o pH do aquário ficava alto pra caramba, eu sei que foi um inferno, então acabou que hoje em dia eu tenho a mesma opinião, assim, eu fujo um pouco de fabricar completamente, eu curto o que o Léo sabe, já fiz até um programa, é remontar as rochas, né? Eu quebro minhas rochas, seja natural, seja artificial, o que for, e recolo novamente do jeito que eu quero, entendeu? Aí eu botei, eu fiz o programa e mostrei como que eu faço lá. Agora, fazer a rocha com cimento, esse tipo de coisa, geralmente a cura dela é bem chata. Tem gente que faz também com resina,
Mas eu, particularmente, não curto o aspecto que a gente consegue fazer manualmente da resina. Não sei se alguém consegue fazer alguma coisa melhor. Acho que eu vi até hoje, pra mim, ficam bem medonhas, na verdade. E também tem que curar legal no sol e tal, pra não soltar nenhum agente químico aí na sua água. Eu sou uma negação pra esse negócio. Melhor pegar pronto também, né? Mas tem gente que faz com massa epóxi também, além disso. Pois é, aí vai do talento também, né, cara? Cada que tem um mínimo de talento pra fazer um negócio bonitinho, né? Ou decente, né? Mas de qualquer forma, acho interessante, assim, evitar o uso de rocha natural, acho sempre legal, entendeu? Ou o cara compra uma artificial, ou o cara faz uma artificial, eu sempre incentivo mais isso do que usar rocha natural. Até porque você vai saber que a rocha não tem nada, não tá trazendo nada junto ali de matéria orgânica também, né? E uma questão ecológica também, né? Uma depredação inútil, né? Se você pode de outra forma manter o aquário aí, pra quê? Pois é. Destruir lá o recife. Mas hoje você tem rochas calcárias que são naturais, como a Zanzibar, que são rochas calcárias, são naturais, mas não são marinhas, né? Sim. Elas são retiradas em jazidas fora do mar. Então essas também, vamos colocar assim, elas são ecologicamente corretas. São. Porque você não, o legal da Zanzibar também é porque se alguém entrar na sua casa, você tem arma já no aquário. Puta, a cabeça mata, né? Pensa que sou uma porra, né? Vamos lá, Vanessa Hacker, Vanessa tá sumida, boa noite. Fábio Gonçalves Garcia, boa noite. O que vocês acham das bombas de circulação da Rosmart? Cara, eu já usei, eu tenho aqui inclusive uma que, cara, depois que eu botei a Jair aqui, ela tá circulando no meu sangue, e o compartimento do Skinner, né, pra ser mais preciso. Mas, assim, eu não, pessoalmente, eu não sou muito fã do formato dela, tá? Eu não gosto dessas bombas que parecem um tubão ali que fica dentro do aquário. Mas o que eu vou te falar, cara, que eu gostei delas, é que a circulação dela, para esse tipo de bomba, né, que é um bocal, né, focal, não sei como chamar isso de forma correta, eu gosto que ela é muito difusa, cara. Não é aquele negócio que vai reto ali, tipo uma linha de circulação. Ela é bem difusa para esse tipo de bomba, sacou? Não chega a ser difusa, que nem uma Jairo lá, que é bem mais espaçada também, tem um fluxo mais eficiente. Mas perto das que eu já vi que tem esse formato igual o dela, é das mais difusas que eu já vi, assim, sacou? Acho que é a mais difusa que eu já vi, inclusive. Então, nesse ponto, eu acho que ela é muito bacana, tá bom? Não sei se o Léo ou o Júnior já usaram. Já usaram, Júnior? Léo? A única coisa que eu fico com o pé atrás da Rosmont é que você tem que comprar um controlador separado pra ela, já. Então, assim, a princípio elas parecem baratas, mas elas não são controláveis enquanto você não compra um controlador pra ela. E o controlador não é muito barato, entendeu? E como uma opção mais em conta, que não fosse uma Porra, sério, cara? Sério. Aí voltou. Tá caindo e voltando. Ah, esse filho da puta desse YouTube sacaneando a gente, velho. Já sacanei a gente, velho, na divulgação da porra do vídeo, velho. Aí agora com live também. Vai tomar banho, velho. Bora que voltou. Voltou mesmo? Voltou. Então tá. Eu até vi vendendo Flame Scalope essa semana aí. Elétrico. Então, verdade, o Bruno Almeida perguntou, falou, porque o Vini fez um vídeo dele sobre essa semana, achou um animal bem interessante. É, o bivalve, bonitinho, sei lá, o tridáctilo, né? Mas e você, responde? Vamos lá, bonitinho, mas ordinário pra dentro do aquário, tá? Primeiro problema do Electric Flame Scallop, ele não para quieto onde você quer de jeito nenhum, cara. Pra quem não conhece o Electric Flame Scallop, ele tem um mecanismo de ejeção de água em que ele fecha a concha e ele sai literalmente nadando pelo aquário afora. Então você nunca sabe onde você vai encontrar ele. Ele pode parar em qualquer lugar, inclusive pode derrubar alguma coisa no meio do caminho. O segundo problema dele é que ele, ao contrário da tridacna, que é fotossintética, que tem zooxantela, então consegue sobreviver de luz, de fotossíntese, o Electric Flame Scallop ele não consegue. Ele precisa filtrar alimento da água. E todo animal filtrador dentro do aquário costuma ter uma meia-vida curta, tá? Então não espere que seja um animal que vá durar muito tempo dentro do seu aquário. Eu até assisti esse vídeo do Vini, até botei, foi com o Antônio, né, da Planeta Aquário, e eu até botei um comentário lá, porque eles falam a respeito daquela... É, Planeta Marinho. Eles falam a respeito daquela impressão que ele dá, que tem raio, que tem eletricidade na frente. Na verdade, aquilo ali é uma dobra do manto que a Scallop tem, e essa dobra do manto é capaz de refletir a luz, e por isso parece que ela está passando um raio. Mas é só uma reflexão da luz. Cara, tem outro... eu já tive isso no aquário, já quando eu comecei.
E antigamente e era barato até, assim, não era tão caro. E não durou muito tempo, como o Júnior disse. Tudo bem que na época a gente não tinha muita opção de alimento industrializado para plâncton, assim, né? Mas não durou muito tempo, não. Então, quem pegar, toma com bastante cuidado. Tente dar atenção a essa parte de alimentação que o Júnior falou, para não deixar o bicho morrer de fome no aquário, né? Cara, tem outro também, eu esqueci o nome, que eu não sei nem se é o nome popular, cara, que é meio azuladinho também, que eu não sei se pega na nossa costa ou pega na América do Sul, pô. É, Lima Escalábria. Isso, essa daí mesmo também. É o mesmo esquema, né? É o mesmo esquema, né? Mesma coisa, anda mesma também, coisa, corre, todos parentes. Eu já tinha visto, é. Ronaldo Deitos, alô pessoal, Eduardo Dias, vindo do Bora Lá, Boa Live, hoje é noite, Riff e Drinks, tamo aí, no drink tamo aí, pô. Ronaldo Deitos, saúde. Saúde, pô. Ah lá, o Júnior também, pô. Ó, o Léo Peregão, né, pô? Pega a sua água aí, Léo. Não, tô engolindo saliva aqui, gente. Lucas Cidro, Léo, no vídeo da colagem, vi que você usou madeira no sargento. Por quê? Ah, então, aquilo ali foi até uma dica do meu amigo Vander Silva, porque eu, quando eu fui montar o aquário, me deu um nó na cabeça. Falei, como eu vou resolver para colocar o sargento onde tem um recorte, né? Então o Vander me sugeriu que eu usasse a lateral onde não tinha o recorte, prendesse uma madeira, para ele até a outra quina e eu poder botar o sargento. Funcionou muito bem. O Vander é muito ninja com esse negócio de montagem de aquário. Sempre que eu tenho dúvida, eu vou lá infernizar a vida dele. Fábio Correia, fala galera, boa noite. Vocês deveriam pedir para os importadores de equipamento para colocar na playlist de análise. É importante para quem está iniciando o que é. Porra, tem uma pontuação boa aí, né, velho? Vocês deveriam pedir para os importadores de equipamentos para colocar na playlist de análise. Não sei o que está falando com isso, velho. É importante para quem está iniciando. O que acham do skimmer Deltec? Abraço da mão. Acho que é review que ele tá pedindo. É só mandar que a gente faz o review. Estamos à disposição. Só que, velho, eu só faço review do que é meu, tá bom? Então, se quiser review, me dá, velho. Ou eu compro e faço, ou me dá. E aí, alguém já teve skimmer da Deltec já? Já, cara. É um puta skimmer. Assim, maravilhoso o skimmer Deltec. Há muito tempo atrás era considerado o melhor. Bem famoso, né? Era, super famoso. Um acabamento muito legal, bombas muito parrudas. Agora é engraçado, ele perdeu muito espaço nos últimos anos, né? Deu uma sumida. O grande ponto do Deltec era a questão de custo, né? Porque ele era um skimmer muito caro. A última linha do Deltec que chegou assim, com mais impacto no Brasil foi a linha branca, né? Depois ele meio que deu uma sumida, até porque não tem importador oficial da Deltec no Brasil, né? Cara, então, assim, eu vi assim, os últimos Deltecs usando essas bombas D6 genéricas aí da Speedline ou da Speedwave aí, que todas as marcas usam, né? Então eu acho que perdeu o grande diferencial dele, entendeu? Usando essas bombas assim, eu acho que ele se igualou muito às outras, então não tem muito porquê você pagar uma grana muito alta nele, né? Deu uma caída grande, então. Anderson Dutra, boa noite, galera. Sobre o tratamento das rochas com peróxido que o Júnior citou na última live para tratar Calotrix. Será que esse procedimento elimina o filtro bacteriano das rochas? Preciso repor? Cara, Calotrix é bactéria, basicamente, né? É um tipo de ciano, né, Júnior? Então, é um cianobactéria. Você vai colocar justamente para eliminar isso, né? Pode falar, Júnior. Mas é muito comum o pessoal usar lá fora, eles baixam, tiram a rocha, dão uma sprayzada de peróxido, né, de água oxigenada, deixam um tempinho e depois volta pro aquário. Vai matar alguma coisa? Porque, assim, o peróxido, ele é exatamente citolítico, né? Ele destrói a célula. Mas não vai matar tudo, assim. Não dá pra usar banho, e voltar. Se você colocar por imersão, aí vai. Deixar de molho muito tempo. Mas se puder repor, sempre ajuda, né? E você também provavelmente vai ter substrato, vai ter outras rochas. Isso é bem tópico, né? Um tratamento tópico daquela rocha que tá infestada. Então precisa se preocupar também extremamente com isso, porque o resto do aquário acaba segurando. Às vezes o cara fala assim, vou tirar uma rocha, minhas bactérias, uma rocha só, cara, tem 300 kg de rocha, né? Vou tirar 10 kg, fica louco. Ou aquele lance de o pessoal tem medo de fazer TPA grande, porque vai acabar com bactéria. Puta, mas isso aí, o cara que falou uma merda dessa tem que dar um tiro na cabeça de um corno desse, velho. Pode falar. É porque eu queria até aproveitar que você falou isso de TPA grande, que tava rolando hoje uma discussão em um outro grupo, e aí falava do sal e tal, discutindo sobre sal, e aí eu fui ver os parâmetros do sal que a pessoa tava usando,
E me dei conta de que muitas vezes eu indico fazer uma TPA grande, mas a gente tem que ter muito cuidado com isso, porque depende muito do sal que cada um usa. Eu falo que eu costumo fazer, às vezes, anualmente, uma TPA de 80%, 90%. Mas se o cara usa um sal com KH13, não pode fazer essas grandes TPAs mesmo se você mantém o KH do seu aquário em 7, 8, entendeu? Senão é uma mudança muito brusca. Não, você que é vagabundo. Só um adendo aí. Aqui a gente sempre que recomendou TPA grande, a gente fala do KH, pô. Pois é, cara. Não, a gente fala, mas é uma coisa que é bom chamar atenção, porque eu levo em conta o sal que eu uso. Eu sempre uso um sal que tem os parâmetros iguais à água do meu aquário, não um sal para repor nada no meu aquário. Então, para mim, eu posso trocar 100% da água, que o KH, o cálcio, o magnésio, os macroelementos vão estar iguais à água do meu aquário. Por isso não vai mudar nada. Então, não causa nenhuma alteração. Só me preocupo com temperatura, na verdade, e, de repente, ali a salinidade, mas não muito mais que isso. Às vezes até fosfato, se você usar um KH alto, por exemplo, e usa um sal que tem um KH alto e tá com fosfato alto também, não é muito interessante fazer uma TPA de 100% com uma água que vai vir com fosfato zero também, né? Sim, sim. Então, bom, aí é saber o que tá fazendo mesmo. Ulisses Oliveira. É, questão de bom senso. Ulisses Oliveira, boa noite, melhores. Meu Green Gob só se esconde e não consigo fazer ele comer. O que posso fazer ou qual o melhor alimento? Abraço. Cara, eu que te pergunto, cara, qual alimento você viu ele comendo antes de adquirir? Ah, não viu ele comendo o alimento? É, fez cagada, fez bosta, né, velho? A gente já fez inclusive, a gente tem um vídeo aqui que explica tudo que você tem que saber antes de comprar qualquer peixe, velho, tá bom? Que o Léo, vagabundo, quando falou dos peixes dele, não citou esse vídeo no vídeo. No vídeo que ele mas fez, vou citar, né? Porque eu não acabei a minissérie. A então, próxima cito, é justamente então. Para citar isso. Mas, cara, a gente fez só... aqui... Peraí, só terminar só, Júnior. A gente fez um vídeo aqui, cara, que fala tudo que você tem que levar em consideração antes de adquirir um peixe. E, cara, isso pra mim, bicho, é obrigação, velho. Todo aquarista... Nossa, mano. Ah, velho, puta. Chegou uma notificação aqui, velho, ó. iFood. Compra aprovada, R$27, velho. A minha mulher usando meu cartão. Fila da puta, velho. Eu falei, roubaram meu cartão, roubaram meu cartão. Ah, não, a iFood só pode ser ela. Então, voltando aqui, a gente fez um vídeo, cara, que você é obrigação você assistir antes de adquirir um peixe, tá bom? Então, não deixa de procurar esse vídeo no nosso canal, assista que você vai saber e não vai passar por perrengues como esse, cara. Peixe tem que ver ele comendo antes de comprar, cara. Tá, não tem desculpa, cara. E o cara, Green Crown Globe é pequenininho, se você tiver microvida, ele vai meter bala nisso aí também. E ele é tão pequeno, cara, que se dependendo do seu aquário, tanto de coró que você tem, você tá lascado, velho. Você não vai conseguir tirar ele e com sorte você tira com uma armadilha. O que você fala, Ju? Eu ia dar uma dica a respeito dos clongobis, né? É que eles não saem de dentro da própria de jeito nenhum. Então não adianta você achar que ele vai vir até a comida pra poder comer. Ele só vai comer o que passar perto dele. E normalmente é alimento muito pequeno. Tem que ser floco bem pequenininho, pellet bem pequenininho. Ou então algum alimento vivo, mas também pequeno, um náupilo de artêmia, ou um copépode, alguma coisa bem pequenininha que aí ele aceita. Bom, viu, Liz? Também não leva mal não leva mal também, Liz, o esporro, de coral, né? Véio? Às vezes o cara fala assim, ah, o Léo é grosso, mas isso aí você tem que saber, brother. Ah, não falo isso pra sacanear ninguém não, mas, velho, assista esse vídeo aí, não cometa mais esse erro e boa sorte até pra achar ele, né, cara? Se o cara tiver uma parte de 500 litros, é um Green Clown Club, não vai nem ver essa porra, né? Não, e o Léo é grosso mesmo. Se você tá aqui fazendo pergunta e não sabe disso, meu amigo, tá fudido. Eu sou curto e grosso, velho. Eu sou pragmático, é diferente. Não sou grosso. Eu sou pragmático. Alguém falou semana passada que o Léo é igual aqueles tiozão que sai dando esporro nos meninos. Se estiver fazendo merda, eu vou mesmo, velho. Ronaldo Deito, sonzeira. Ah, deve ser do Blues que toca antes de começar a live. Daniel Cavalcante, onde vocês arrumam esses nomes para as lives? E a gente arruma nos corais que a gente compra. Hoje eu quis My Res em homenagem à camiseta que nós vamos sortear. Tá, mas as outras são nomes, velho, que se você tem um coral de 50, você põe esse nome e ele vai valer 100. Sacanagem falar isso, né, velho? É brincadeira, velho. O pessoal costuma batizar os corais aí com cores mais diferentes, né, com brilhos mais... expressivos, coloca uns nomes mais diferentes aí pra identificar. É tudo. Nome científico tutorial não vai mudar. É assim, primeira coisa é inglês o nome. Se você botar o nome do seu coral em português, ele não vale porra nenhuma. Você já se fudeu. Depois que você botar o nome em inglês, aí você tem que ter aí uns adjetivos aí bem, né? Cria seu coral. Ultra, mega. Extra é bom também usar. Já aumenta em 50% o valor dele. Pior que hoje em dia o ultra já é básico, já, né? Se
todos têm ultra. Já virou carne de vaca, né, velho? É. Agora o negócio é tipo home wrecker, né? Ninguém sabe nem o que significa essa porra. Fala, puta, pra esse nome aí, não é possível que não é da hora, né? Não é possível que não vou vender caro pra caramba depois, pô. É, não sei. Demolidor de contas bancárias. Anderson de Andrade, boa noite, aquarianos. É, levantei da cama pra assistir a live. Pô, que bom, cara. Tomás, você estava dormindo ou estava doente, velho? Tomás, você estava dormindo mesmo, né? André B.O. Ah, grande B.O., velho. Olá, pessoal. É melhor calibrar o refratômetro com água bidestilada ou com uma solução padrão na mesma salinidade do aquário? Cara, se você tiver uma solução padrão, é muito melhor, né, cara? Se a solução for padrão, for boa, né, for... Você confiar no resultado dela, é muito melhor. Não tem nem dúvida, pô. A destilada você vai conseguir bastar zerinho mesmo e tal, né? Não sei se vai ter muita diferença, mas é igual o sensor de pH. Não sei o porquê disso, né? Mas você calibra sensores de faixa baixa com líquidos com pH mais baixo e de alta com líquido com pH mais baixo. Acho que para refratômetro não vai ter diferença isso não, mas eu prefiro calibrar com solução padrão, tá? Tanto que eu tenho uma aqui... Mas a recomendação deles é que calibre com o próximo do que você quer testar. Seria o melhor. É, seria a solução padrão no caso, né? É. Diminuiu a margem então, de erro. Eu prefiro também. Irineu Zabel, mas se não tiver também, velho, usa água bidestilada aí, beleza. Ou destilada, pode ser água DRO também, se você tiver de boa. Tá? Não vai ter muito erro, não. Irineu Zabel, boa noite aos trios, boa live, obrigado, velho. Alex Alves, graças ao Rip Show, estou montando meu aquário. Valeu, Léo Carvalho. Valeu, tomara que o seu fique tão bonito quanto o do Léo. Robson Azevedo, boa noite, rapaziada. Mais um show de live, valeu, velho. Martins Riff. Alô, rapaziada, poderia falar sobre poliquetas? Estou querendo comprar umas, obrigado. Cara, filtrador, eu nunca sei como que é o falso certo a se falar. É, tem que ter matéria para elas filtrarem, mais ou menos igual o Flame Scalop, né, Ju? É filtrador, cara, esse tipo de bicho tem que ter. Se você tiver um ambiente ultra low nutrient system, que a gente chama, que é com baixíssimos índices de nutrientes, né? Não tem tiver muito filtro peixe, mecânico. É, muito filtro mecânico, né? De manter a água extremamente limpa, não é aconselhável, cara. Vai acabar definhando com o tempo. Tá bom? Então, eu curto alimentar esse tipo de bicho, eu acho que vale muito a pena. Ou você compra alimenta. Diferente. Né? A gente tem hoje, antigamente não tinha, né? A quantidade de alimentos que a gente tem hoje aí que simulam o plâncton marinho. Até o nosso break vai ser sobre o líquido rotífero da Aquaforte, que simula o plâncton marinho também. Tá? Uma puta opção boa também para quem tem corais e tal, né? Então hoje a gente tem mais opções de manter isso. Pode falar, Léo. E poliqueta tem que ser uma comida muito fina, muito particulada mesmo. Ela não pega essas partículas maiores. Uhum. E só lembrar uma coisa que é muito comum as pessoas confundirem quando a gente fala que tem que alimentar o animal, tem que dar comida para ele, com ter nitrato e fosfato alto, né? Ah. Nitrato e fosfato alto não é alimento para animal filtrador, tá bom, gente? É, a gente tá falando de alimentar mesmo. Nem que seja bosta também, bosta de peixe, né? Ele tem que ter alguma coisa na água. O que a gente fala de água muito limpa é não ter nada na água mesmo, né? De manter a limpeza ali no extremo ali, né? Alimento particulado. Uma dica que eu dou para quem quiser ter animal filtrador e até mesmo para quem tem coral é ter sempre náupilo de artêmia, né? Sempre estar eclodindo náupilo e colocando no aquário. É, corais capturam, é uma coisa que pode ajudar. Acho que esse aqui é pra você, Léo. Fábio Fraga, boa noite. Qual a combinação de cores para 6T5 em uma luminária Pacific Sun com 6T5 e duas tiras de LED para ficar uma iluminação equilibrada? Vai lá, Léo. Pois é, aí parte um pouquinho da questão de gosto, né? Eu sei que a maioria das pessoas curtem uma coisa mais azul. As tiras de LED da Pacific Sun, eu não tenho certeza absoluta, mas eu tenho quase certeza que são azuis. Então, assim, se fosse meu aquário, eu colocaria aí duas Aqua Blue Special. Eu gosto daquela luz mais branca, então eu gosto da Aqua Blue Special. Eu colocaria uma Purple, uma Actinic e duas Blue Plus. É o que eu faria. Ou se você quiser, você pode usar aquela Coral Plus, em vez de usar a Purple e a True Actinic. Você pode botar duas Coral Plus, duas Aqua Blue Special e duas Blue Plus. Fica muito bom. Não vai ficar tão azul, né, Léo? Vai ficar tipo mais azul. Não vai ficar tão azul, mas ele tem duas fitas de azul, entendeu? Uh-huh. Então, assim, eu aqui em casa, eu tô migrando. Botei até... Tô colocando bastante branca, na verdade, porque eu tô achando tudo muito azul. Não sei o que que é, mas eu tô... Mas você tem as barras do Orfec aí também, né? Desligadas ainda, entendeu? Uh-huh. Por causa do par. Uhum. Tô achando tudo azul. Eu acabei achando a Coral Plus
muito azul, entendeu? Um branco muito azulado. Então não dá aquele apelo mais branco. Eu achei a lâmpada muito foda, na verdade. Mas eu tô querendo deixar mais branco, então eu entrei com mais uma Aqua Blue Special aqui. Eu gostei bastante. Beleza. Olha esse Rafael, velho. Que sujo, cara. Eu acho que é sempre esse vagabundo que faz isso, ó. Já rolou o sorteio, galera. Agora só no próximo. Cara, é, eu que oito e pouco, velho. E já manda essa, cara. É muito vagabundo, cara. Gil Braga, boa noite, pessoal. Vamos de live. Cadê o quadro? John Lennon responde. Cara, John tá ocupado. John tá nos caça-níquel lá, velho. Nossa, tá... É, tá tipo da tarde inteira. Coitada da minha também. Tava até diário aqui também. Lucas de Oliveira Santos. Opa, método Berlim preconiza grande quantidade de rocha no spray para auxiliar a desnitrificação. Vocês utilizam algum cálculo para a quantidade de rocha em relação ao volume do display ou dão ênfase à estética? Valeu. Cara, isso aí, velho, é um negócio antigo já. Já caiu em desuso, já caiu por terra um monte de cagada de regra sobre isso, sacou? Eu uso aqui, o Léo também, tenho certeza disso. O Ju tem bem mais rocha que a gente, né? Tem substrato, a gente não tem nada, a gente faz tudo estético, já tem... não pode falar nem estudos, né, Ju? Aquele que da diversidade da corte que tinha aqui, mostrava lá que em camadas baixas e altas, substrato fino ou grosso, você tinha ali, mantinha a desnitrificação no longo prazo ali, né? Não era estudo, né? Foi um teste, na verdade, né? É um teste, é. Mas assim, hoje eu não tenho nitrato nem fosfato detectáveis aqui, sacou? Eu fiquei um tempo usando as bactérias aquaforte também, pelo capricho para alimentação de coral, o que me dá louco 5 minutos aqui, eventualmente eu doso ali também. E isso aí já caiu em desuso, esse negócio. Ah, precisa de muita rocha e muito substrato para ter desnitrificação. Até porque você tem muitos outros meios muito eficientes também de exportar nutrientes. Então você não precisa ficar se preocupando tanto com isso, sacou? Porque às vezes você assassina a estética do aquário só por causa desse papo aí de ter um monte de rocha, aquele puta paradão gigante, cara, que é feio pra cacete, né? Isso é o gosto é pessoal já também, né? O problema é que muita rocha bloqueia muita circulação da água. Também, então tem o seu ponto negativo, né, cara? Pois é, cara. Eu crio muito ponto, muita zona morta no aquário. E aí aquilo ali futuramente acaba atrapalhando um pouco também. Pois é. Se a gente fizer uma evolução temporal das técnicas de manutenção de aquário, né? A gente tem que falar que na década de 60 era aqueles métodos naturais de leaching gang, né? O método Berlim é da década de 70, e o que ele preconizava basicamente era você ter em torno de meio a um quilo de rocha viva para cada galão, né? 3,7 litros de água do aquário. Era rocha pra cacete. É, porque ele tinha basicamente rocha, era sem substrato, e ele advogava você ter uma luz muito forte e um skimmer forte. E eu vejo muita gente confundindo o método Berlim. O Berlim, ele é basicamente muita rocha, muito skimmer, muita luz, calvácer, estrôncio e iodo, tá? E depois o estrôncio e iodo foi substituído pelo combição. Isso é o método Berlim. Porque o pessoal fala em método Berlim e muda, confunde um pouco com o método que o Balcelar nomeou de Berlim modificado, e que é outra coisa, uma reposição em 2 parts, 3 parts, que é uma coisa muito mais moderna. E assim, o método Berlim, pra você ter uma ideia, ele é tão antigo que depois dele ainda veio o Jaubert, né? Do uso do substrato. Jaubert, senão eu não vou saber o que é. Jaubert, né? Você não vai saber o que é. Mas o biquinho, Jaubert. E depois vieram essas montagens mais modernas hoje. Quando a gente fala de Berlim, fala de Jaubert, fala de leaching gang, a gente está falando de métodos que foram descritos antes do entendimento a respeito da diversidade e da necessidade de filtração biológica do aquário. Antes da revolução que a gente tem atual, de você ter probiótico, ter fonte de carbono, ter várias outras coisas para poder incentivar a proliferação bacteriana dentro do sistema. Então você não precisa mais ter meio a um quilo de rocha para cada 3,7 litros. Antigamente a gente montava um aquário, botava lá um aquário de 200 litros, tinha 100 quilos de rocha, 70 quilos de rocha. Era muita coisa. Século 21, né, gente? Pô, estamos em 2020, cara. Pelo amor de Deus, cara. Porra. Bom, vai, vamos lá. Riff Quântico. Boa noite, pessoal. Léo, assisti o seu vídeo de reator de cálcio e vou ficar com um bom e velho bala em Aquaforte. Cara, esse lance é muito pessoal, cara. Por exemplo, eu aqui, eu não tenho saco de ficar fazendo solução de bala, não, porra.
Então, para mim, o meu consumo aqui é muito alto. Tem que usar, para mim, se não usar reator de cálcio aqui, para mim, né? Pra Léo Cardoso falando, é inviável. Não vou ficar falando solução o tempo todo, não. Tem gente que tem mais paciência. Se eu tivesse essa paciência, ou tivesse um suprimento infinito de Balin, eu usaria Balin com certeza absoluta, cara. Tá, mas o tamanho do meu aquário não me permite fazer isso. O tamanho do meu aquário é minha vagabundagem. Vagabundagem é brincadeira, falta de tempo também. Falta de tempo não, aí eu tô querendo bancar um ocupadão. Mas falando sério agora, eu não tenho essa paciência, não tenho nem onde estocar galões aí que me deixem durar uma semana. Se você tiver onde estocar uns galões aí de 30 litros de solução, vai lá também grandes, é bem, né, de boa, sabe? Lá, pô, é. Mas é, aí, deixa lá. Eu prefiro o reator de cálcio, né? Por conta disso. Tanto que no meu aquário menor, no dos carnívoros, sei lá, que eu tenho LPS, um SPS só e alguns softs, eu uso Balin lá. E todos usando. Cara, e tenho duas usadoras aqui que eu não configurei por preguiça ainda. Todos usando manual uma vez por semana lá e tá indo bem pra caramba também. Não, o Júnior também, nesse aquário também não tem como usar Balin, né, Júnior? Já saco também, né? A demanda é muito grande. Né? Pois é. Mas aí vai de cada um também, às vezes é gosto pessoal, né? Às vezes o cara tá bem naquele limiar lá, que, velho, tanto faz, entre aspas, aí, vale um reator de cálcio. E aí vai dar preferência também, pô. Na maioria das casas também, se o cara tiver saco e espaço, vai ser por preferência também, né? Não tem muito o que questionar sobre isso, né? Você ia falar alguma coisa? Eu perguntei até pro Luiz, né, o CEO da Tropic Marine, numa entrevista que ele deu no canal do Edo, sobre grandes sistemas, e ele falou: não, grande sistema não tem jeito, é reator de cálcio, custo-benefício não iguala. Tem também agora bem lembrado, custo-benefício, é. Para sistemas menores, o Balin ele é mais simples de se ajustar, né? Agora, o reator de cálcio, depois do último vídeo que o Léo fez, agora que a gente botou no canal, tá mastigado, né, gente? Só não usa reator de cálcio também quem não quiser. Só não entende quem não quer, né? A minha contribuição. O reator de cálcio, ele sai barato para um aquário grande, onde o consumo é muito grande, mas o investimento inicial no reator de cálcio bacana, com uma bomba dosadora, com controle de pH, é caro pra caramba, entendeu? Então também fica parecendo que o reator de cálcio é uma opção barata e o Balin é uma opção cara. Não é assim, depende do consumo. Se for um consumo baixo, um Balin é muito mais barato. Um Balin a pessoa pode pegar uma seringa e dosar na mão se tiver saco para fazer. E aí é só o preço da solução que ele tá comprando. Enquanto reator de cálcio, demanda o reator de cálcio, demanda uma bomba peristáltica, se quiser uma coisa melhor, demanda cilindro, tem que ficar recarregando cilindro, tem que ficar recarregando mídia. Não fala essas coisas, mas tem também, né? Tem um trabalho saco pra fazer isso também. Também, se o consumo for alto, você não vai ficar fazendo isso todo dia também, né, cara? Vai ficar lá pingando todo dia, enche o saco pra cacete, pô. Vou te falar, o que me enchia o saco no reator de cálcio era ficar recarregando o cilindro, velho. É uma idiotice que eu fiz, foi comprar um cilindro pequenininho de alumínio, tinha três. Mas vai ser burro, né, velho? Tinha recarregado. É burro, né, pô? Eu tenho dois, eu tenho 15 quilos aí. Eu tenho um de 6 e um de 4 litros. Então, assim, já encho um, na hora que ele acaba eu troco e já mando encher o outro que fica de reserva. E o reator de cálcio ele se paga ao longo do tempo, né, Léo? Por exemplo, eu paguei no meu Vertex, eu acho que foi R$3.000. E isso tem 5 anos, entendeu? Não, sei. Imagina 5 anos usando o Balin, acaba se pagando. Ele realmente é um investimento muito alto no curto prazo. Mas que a longo prazo ele se paga. A gente tá falando. E não é só os R$3.000 do reator, né, cara? Você vai ter reator, a bomba peristáltica, a manutenção da bomba peristáltica, um Apex pra poder controlar, ou um Milwaukee pra controlar, enfim. A galera tem que entender que tem um custo. Se quiser um reator maneiro, que não vai te dar muito problema, tem um custo, mas vale muito a pena, com certeza. Se você tem um aquário grande que demanda muito carbonato, muito cálcio, com certeza vale a pena. O Léo tá com essa tranqueira de 200 litros aí, velho. Vai cagar, Léo. Brincadeira. Cara, mas no fim das contas, só pra resumir tudo que a gente já falou aqui, vale a regra do conhecimento, né? É saber como eles funcionam, os percalços. A gente mostrou passo a passo aí como funciona o sistema por Balin, como funciona o sistema por reator de cálcio. É assistir os vídeos com atenção. E aí cada um decide o que for melhor, cara. Igual exportar nutriente, né? Tem gente que gosta de ADS, gosta de refúgio de macroalga, carbono. Então, o ideal é o pessoal saber, conhecer, calcular os custos e decidir aí o que for melhor pra ele. Lucas Cidro, vocês usam o que embaixo do aquário? EVA, quantos milímetros? Isopor? Cara, os meus são EVA. Né? E o seu, Léo? Hoje em dia é EVA, não tem por que usar isopor mais, não.
Agora não tem VA de 10 milímetros aí, tá ótimo. O do Júlio é isopor, nem tinha VA na época, né, Júlio? Ah, não. Ele é agora de madeira aí, ideia da... É, com cantoneira e com aquela massinha de vidraceiro. Matheus 0202. Oi. Oi. Fernando Kina, boa noite pessoal. Estou usando Phosphate Miners, porém não sei o momento de trocar. Reparei que com o tempo ela fica preta. Significa que saturou? Um grande abraço. Olha, Fernando, os seus testes vão te dizer isso, pô. Se você colocou aí sem testar também, já começou fazendo besteira. Você tem que ter um controle sobre isso, né? Saber quanto tem, quanto tá baixando. Para você, até para você estipular aí, se não tiver grandes mudanças ao longo do tempo aí, uma rotina de manutenção, sacou? Então isso só pode ser feito a base de testes, cara. Não tem como adivinhar, não tem como você molhar o dedinho lá, ou na boca e falar, ah, agora o fosfato tá 004, vou trocar a mídia, sei lá, 0010, 001, sei lá, que seja. Então você tem que acompanhar isso com testes, tá bom? Não tem muito pra onde fugir não, velho. É, sobre o que ele falou dela ser preta, toda mídia de fosfato, quando ela é seca, ela é um marrom terroso, né? E quando ela é úmida, ela fica escura. Tanto que é muito comum a pessoa pegar o GFO da Aqua Forest, o Phosphate Miners, e falar, ah, ele é diferente do Rova, porque o Rova é preto e o da Phosphate Miners é marrom. Não, gente, é só porque um já tá molhado, já tá hidratado, e o outro tá seco. Mas no final é a mesma coisa e funciona do mesmo jeito. Só lembrando a galera que, ó, hoje teremos um sorteio daqui a pouquinho, tá? Uma camiseta Kiss My Rest da Aqua Forest. Ah, eu não mostrei a camiseta, velho. Puta, deixei aqui, ó. É essa camiseta maravilhosa. Puta, esqueci de mostrar no começo da live. Que cagada, velho. Bom, agora também tem 300, mais 300 nego aqui. Já fica valendo também. Vamos sortear essa camiseta Kiss My Res, né? Pra dar um beijinho no seu Res aí. Nos Estados Unidos todo mundo vai entender o que é, mas aqui talvez nem todos entendam. Mas é uma gíria bacana. É, pra gente é só dar um beijinho no Six Line. Vai botar no Six Line, que é um capeta ainda, né, velho? Então, quem quiser participar, gente, essa promoção tá sendo feita hoje pelo Instagram da Shark BR. É, acessa no Instagram br.shark, tem as regras lá, você precisa seguir eles e colocar o seu nome igual você usa no YouTube aqui, tá bom? Ou acessa o nosso Instagram Riff Show também, que lá tem as regras também para você acessar o site lá e se inscrever. Então não deixe de participar, daqui a pouco a gente vai sortear, tá bom? Ó, Léo, puxa, Léo, Júlio, puxa as perguntas aí que eu preciso, velho. Eu tô com o joelho aqui soltando acha... água, velho. Pode falar, Júlio. Você não acha que pra um Six Line a camisa ao invés de Kiss My Rest devia ser Kill My Rest? Kill My Rest. Ah, é. Não, só essa, né? Pô, gente, alguém puxa a pergunta aí que eu preciso ir rapidinho tirar água do joelho ali, velho. Tá bom. O Marcos Duarte pergunta aqui pra mim, ó. Júnior, conversamos no Insta sobre meus dois pijamas. E realmente separei o maior agressor. Ele estava com um problema que ele tinha dois, o maior começou a bater no menor. E aí ele pergunta se o menor pode viver sem parceiro o resto da vida sem problemas. Pode, Marcos, não tem problema nenhum, tá bom? Você não precisa ter casais formados de nenhum tipo de cardinal, não. Um só consegue viver bem. Fala, Ur, que fiz uma pergunta para você. Fala, Júnior, por que falar que alho não cura íctio? É quase apedrejado. Falei para um cara no Facebook... que quem não gosta de comida temperada quase apanhei. Tive que colocar o vídeo de vocês sobre... deve ser o mito do aquarismo. Putz, cara, é mito em aquarismo tem um monte, né? E eu acho que em relação ao ictio, o que mais tem é mito. Então, assim, você vê o pessoal falando, ah, usa alho porque o alho mata o ictio. Não, gente, não mata. Existe um único trabalho a respeito do uso do alho em peixe com ictio, que mostrou numa enorme casuística de dois peixes que aumentou a quantidade que ele comia quando tinha alho. É, realmente, eu adoro um bife temperado. O peixe deve gostar da ração temperada também, né? Fica mais gostosa. Outra coisa que o pessoal fala, aumentar a temperatura para tratar o ictio marinho. Não, gente, o ictio marinho não morre com a elevação de temperatura. Isso é uma coisa para o ictio de água doce. E outra coisa de ictio de água doce que o pessoal transpõe muitas vezes para o marinho também está errado, é elevação da salinidade. Na verdade, o criptocárnio é exatamente o contrário, né? A gente sabe que se você quer matar o criptocárnio, você tem que reduzir a salinidade para algo em torno de 1.009 e num aquário hospital, porque isso vai matar não só o íctio, como também todos os seus corais invertebrados. Ó, Rafael, vou voltar aqui àquela discussão do Balin reator. Ó, o Léo chegando lá. O Rafael pergunta, Balin até quantos litros e reator depois de quantos litros? Rafael, isso daí depende do consumo e não da litragem do seu aquário em si, entendeu? Se você mantiver um aquário monstruoso aí com soft, LPS, de crescimento lento,
não vai precisar, entendeu? Isso é para aqueles aquários mais cheios de SPS, em que o bale acaba ficando muito caro. O consumo dele foi elevado, é só você... Isso daí você vai saber meio que na prática, né? Não tem muita regra para isso. É. Já que a gente tá falando de reator de cálcio, o Alexandre Rangel também perguntou. Boa noite. Ficou a dúvida no vídeo do reator de cálcio. Vocês usam a injeção de CO2 24 horas? Qual seria a vantagem de usar apenas durante o fotoperíodo? Ô Alexandre, é o seguinte, quando você usa o CO2, o CO, parte dele vai escapar para o seu aquário. A água que sai de dentro do seu reator e cai no aquário, ela está com CO2, então ela está ácida. Então ela tende a derrubar o seu pH. É, durante o dia, naturalmente, a gente tem a fotossíntese, e a fotossíntese não só consome CO2, então consome parte desse excesso de CO2, como também já mantém o pH dentro do aquário um pouco mais alto. Então a acidificação da água é menor. Durante a noite, além dos seus corais, das oxantelas, das macroalgas não estarem fazendo fotossíntese, o que já derruba o pH, o reator de cálcio soltando mais CO2 também acaba jogando o pH mais para baixo. Então a vantagem de usar apenas no fotoperíodo seria isso, seria você ter menor impacto na queda do pH do seu sistema. Um macete que tem, que a gente não falou no vídeo, fica uma dica só para quem está assistindo aqui a live, é que você pode colocar a saída do seu reator de cálcio, então aquela água que sai, na entrada do seu ATS, do seu reator de quetomorfa, ou dentro do seu refúgio de macroalgas. E usar esse refúgio com um fotoperíodo invertido, porque a macroalga vai conseguir absorver esse CO2, vai aumentar a taxa de fotossíntese dela, então vai acelerar o crescimento e até potencializar a remoção de nitrato, fosfato, de nutrientes da água. E ao retirar o CO2 para fazer a fotossíntese, ela também impede que você tenha uma caída significativa no pH. Então, um macetinho bem legal é esse. Inclusive, o reator de quetomorfa da Pax Bellum, que é um ultra, mega, caro e bonito, ele tem uma entradinha que você já coloca a mangueira de saída do reator de CO2 para já cair direto dentro do reator de macroalgas. Até, a gente faz um programa também sobre... sobre manutenção com sucesso de SPS também, a gente pode testar isso, né, Júnior? Tem quem usa esse cálcio, não sei se você chegou a falar também de cálcio soldado na entrada do skimmer também, né, que também, dependendo do ambiente ali, se for muito fechado, consegue manter o pH um pouco mais elevado, né? Então, são estratégias para manter também. Eu vi o pessoal falando aqui, ó, disso aqui, vou mostrar aqui agora, aproveitar que tem bastante gente na live, isso aqui que eu mandei fazer, ó, nossas almofadinhas do Rift Show bonitinhas. Cara, eu mandei fazer, eu fiz poucas, eu fiquei com uma dó, cara, de sortear. Mas a gente vai nas próximas lives, cara. Pra quem não sabe, né, o Rift Show é dia 10 de outubro, completa 4 anos. E aí eu vou ver o meio da gente sortear isso aqui. Na próxima live talvez role algum sorteio de um aí, talvez nem divulgue nada. Então, quem tiver interesse aí, acompanha as nossas lives, acompanha o nosso Instagram. Isso aqui, ó, coisa fina, filho. Dá pra você colocar na caminha, dormir, no seu sofazinho, na salinha lá do seu aquário ali, pra enfeitar, tá bom? E quem gosta da gente já vai curtir bastante, tá? Bom, pelo menos essa aí eu não vou ter que me inscrever no sorteio também, né? Não, absurdo. Essa aí vocês vão ganhar. Vou dar um boi pra vocês, vocês vão ganhar também. Eu só queria falar que a minha é a que você não encostou a cabeça, tá bom? Essa que você não mudaria nada, mano. Não, essas daqui que eu montei, cara, pra te falar a verdade... Elas são minhas, cara. Eu montei, eu fico com dó, mas tem bastante aqui pra montar ainda. Tem mais meia dúzia aqui que a gente vai passar pra galera aí, tá bom? E não esqueçam que daqui a pouquinho a gente vai ter o sorteio dessa camiseta maravilhosa. Deixa eu colocar aqui a fotinho dela, que eu esqueci de mostrar no começo. Essa camiseta... Opa, botei pro lado errado. Essa camiseta maravilhosa, Kiss My Res, da Aquaforest. É bonitinha, cara. Coisa fina também. E se você quiser saber as regras desse sorteio, acesse lá o Instagram da SharkBR, arroba br.shark, tá bom? Lá tem as regras. Se você não conseguir escrever o Shark com Q, vai no Instagram do Rift Show lá, que lá tem o link pra você clicar lá e participar lá, tá bom? É só curtir o Instagram da SharkBR e colocar o seu nome de YouTube lá nos comentários. Cara, vou fazer mais uma aqui, vou fazer um break rapidinho, tá? Vinícius Moraes, preciso de uma dica. Estou com um aquário maior... e pouca biologia. O cara faz de propósito, velho. O que posso fazer para colocar os animais neste aquário grande? O que me indica? Olha, Vinícius, eu te indico, cara. Assista o nosso vídeo sobre ciclagem. Tá bom? A gente fala o que tem que considerar aí na questão de bactérias colonizando substrato, rochas, quantidade de peixes,
Cara, essa pergunta aqui, Vinícius, é de quem tá começando o hobby agora, tá meio perdido, sacou? Se você tiver um tempo disponível aí, cara, a gente tem aí centenas de vídeos para iniciantes. O Léo mostrou, tá fazendo uma série passo a passo aí, ensinando lá, um passo a passo de Aquário Marinho. Não deixe de assistir, cara. Você vai gastar um tempo assistindo os vídeos, aprender bastante coisa e vai economizar dinheiro, vai deixar de matar bicho, vai deixar de fazer merda. Tá bom? Se quer uma dica aí para colocar animais nesse aquário que você tem pouca biologia, conforme você falou, usa um acelerador biológico. A gente falou sobre isso no programa sobre ciclagem, tá bom? Então começa assistindo esse programa aí, que eu tenho certeza que as suas dúvidas vão ser sanadas. Renan Rabelo, mais uma só aqui. Alô pessoal, bora para mais uma aula com os mestres. Não tem mestre não aqui, velho. Deixa um like, compartilha pros amiguinhos, boa ideia. E vou parar aqui no nosso querido Dudu, João Pedro Albuquerque. Boa noite, pessoal. Vou fazer um break rapidinho, gente. Esse break é um minutinho. É o tempo de eu encher meu copo aqui e a gente já volta, tá? Não sai daí, seu vagabundo. Queridos, estão de volta depois desse merchan maravilhoso do Aquaforest Liquid Hotkeepers, que aliás já chegou uma segunda leva de importação aí, tá? Para quem me cobrou aí, bastante gente me cobrou inclusive, que não tá baixando mais para vender, já chegou uma segunda leva aí, já abasteceram as lojas, então pode pedir pro seu lojista aí que agora não vai ter desculpa. E o produto é muito bom, tá bom? Pode usar aí que, bicho, é coisa fina, classe A, já usei aqui várias vezes e todo mundo que usou falou bem dele para mim. Marcos S. Duarte, Júnior, conversamos no Insta sobre meus dois pijamas. Ah, o Júnior é o único cara que responde coisas do Insta, tá? E porra, gente, o nosso Instagram recebe dezenas de mensagens todo dia, não dá pra ficar respondendo dúvida por lá, tá? Então quem tiver dúvida, gente, pergunta aqui na live, a gente faz a live justamente pra isso, tá bom? Ah, mas não deu tempo de ler a minha. Chega cedo, filho, chega cedo que a gente vai ler. O Léo faz a pergunta. Olha o tiozão dando esporro nas crianças. Pois é, o tiozão dando esporro. Só o Léo e o Júnior, eventualmente... É o tiozão do Richão. O Léo e o Júnior caçam perguntas boas aí no meio da nossa live, se a gente já não respondeu em outras lives, tá bom? Então, gente, não adianta ficar perguntando coisa no Instagram, porque eu pelo menos respondo. Se o Júnior tiver paciência lá, ele responde. Júnior, conversamos no Insta sobre meus dois pijamas e realmente separei o maior agressor. Você pode pular, você tava no banheiro. Então tá bom. Teve alguém que falou que eu tenho incontinência urinária, cara. Não é, velho. Eu tô na labuta aqui, cara, desde as 4 da tarde, pô, pra preparar a live aqui. Mentira, na live eu comecei às 7. Hugo Luiz, engraçado, boa noite. Você falou de live antiga aqui, ó. O Marcelo Santos perguntou: boa noite, Léo do Júnior. Quanto tempo demora pra anêmona cicatrizar depois de se dividir? E devo alimentar ela depois... Se sim, quanto tempo depois, desde já, muito obrigado. Ele não assistiu aquela live em que a gente mostrou o artigo a respeito da divisão de bubble tip, né? Vamos lá, Marcelo. Tem nem o programa que a gente fez sobre isso, né? De cortar, né, mano? Então, assim, a gente mostrou numa live um artigo que fala exatamente sobre divisão, né? Você cortar a anêmona bubble tip. E o que eles mostraram é que você alimentar ou não a bubble tip após cortar não faz diferença em relação à sobrevida dela, tá? A cicatrização, para você poder começar a alimentar, leva em torno de 3 semanas. Cara, o Kikito, ele é muito safado, né, velho? Você viu a farinha que ele mandou aí, né, Léo? A farinha do Kikito. Pois é. Tô vendo que a minha coleção que fechou vai ter até um... Mano, se o Kikito ganhar hoje, a gente tá lascado, velho. Que nem vai achar. Começar que é a bloquear melhor. Ele aí pra dar chance pros outros também, né? Hugo Luiz Moura, boa noite. Lucas Blancacho, boa noite, pessoal. Alexandre e Luca, boa noite. Podem citar marcas de carvão ativado que vocês recomendam? Se possível, mais de uma. Obrigado. Cara, Aquaforge é o melhor custo-benefício demais. Disparado. O formato de pellet pra mim é perfeito, tá? É muito bom também. Dos que eu já usei, se não fosse usar Aquaforge, eu usaria o da Brightware, por causa do formato do pellet também. Ah, tá? Eu também gostava, cara. Antigamente, nem sei se importa ainda.
É, porque, cara, esses pads aí que são farelo mesmo, que acho uma bosta, na minha opinião é uma bosta, eu não usaria. O da Nile também é muito bom, eu já usei bastante. O pellet é grande também, pellet, né? É, igual uma ração. Mas o Aquaforte é disparado, melhor custo-benefício. Vai falar, Júnior? É, eu já usei muito o Hydrocarbon 2 também da Two Little Fishes, mas ele tem os pellets bem pequenininhos. Hoje eu uso só o Carbon mesmo da Aquaforest, eu tenho um discreto baldinho de 10 quilos dele aqui. O Júnior e suas embalagens econômicas. Chega lá pra descarregar, o Júnior é um caminhão, né, velho? O balde de 12 quilos de removedor de fosfato de 10 quilos balde. Tá bom ativado. Vinícius Moraes, o aquário do Júnior é muito top mesmo, velho. É Liberton Glory. Gasta muito também, né? Tem um preço na vida, né, velho? Você acha que essas mulheres bonitonas aí não dá um gasto cabuloso, velho? Você acha que não, velho? Haja carteira, pô. É Liberton, você vê, até a iFood eu tô pagando, pô. Ó, agora me faz, nem achei agora, né? Mas isso é fácil sacanagem, filha da puta, velho. Não, isso daqui a pouco aparece a John Lennon aí comendo um sanduíche. Cara, mas você quer saber essa história do iFood, cara? A história do iFood foi o seguinte, velho. O John Lennon, eu que financio o jogo do John Lennon, né, cara? Aí quando ela ganha as paçoca lá, a gente divide. Aí o John Lennon ganhou uma paçoca, sem ser hoje, ganhou uma paçoca essa semana, né, cara? E aí, cara, a gente saca lá e divide o dinheiro. E aí eu fui pra mulher, meu, o John Lennon vai bancar a janta hoje. Aí ela pediu, o que ela pediu, cara? Acho que ela pediu Outback, né? Um negócio cara pra caralho, né? Foi na conta do John Lennon. E eu falei, paga com o meu cartão aí, né? Que eu vou sacar e vou jogar na minha conta, pô. E aí meu cartão ficou no iFood dela lá, cara. Ela foi pedir coisa pra comer agora e deixou meu cartão lá, né? Vai falar assim, eu vou cobrar depois. Vai falar, nem vi, tava no automático aqui, velho. Conhece esse papo aí, velho. Tá vendo? Eu achava que o Léo era bonzinho com o John Lennon. Agora que eu tô entendendo, ele agencia ela, né? Ele paga ela pra ficar farmando grana no jogo. Não, a gente passou semanas no ferro, velho. Que essa semana o John Lennon tá todo vapor, pô. Liberton Brolo, quais hortaliças vocês indicam para dar para os meus peixes coerelos? Não, escreve. Ô, Liberto, escreve coerulel, se pronuncia cerúleos, tá? E baianos. Cara, eu não indico hortaliças, não, eu te indico um nori, né? Ou um civex aí, alguma alga do mar. Tá? Porque hortaliça, acelga, couve. Alface, sei lá, que isso dá para os peixes aí, nutricionalmente, cara, são muito pobres, sacou? São muito pobres. Então, nori, cara, tem muito mais, é muito mais proteico, né? Nori é aquela alga lá, para quem não sabe, é aquela água japonesa, acho que é Two Little Fish, né? Que vende como civegs, né? Que tem até algas de várias cores, né? E é muito mais proteico, cara, nutricionalmente é muito melhor, sacou? É igual você comer pipoca, essa pipoca do saquinho rosa que você come e caga toda aquela porra lá e querer achar que tá se alimentando, cara. Então, velho, não entra, né? Isso aí pra mim é uma pardalzada, fila da puta. Depois que eu descobri tudo isso que eu tô te falando agora, eu pensava assim, velho, já dei a cega pros meus peixes, como eu era tonto, velho. Mas tem gente que gosta de dar, né, velho? Às vezes o peixe não pega nada, só pega a cega e tal. Paciência, cara, mas nutricionalmente falando, cara, é uma bosta. Se não precisa acreditar em mim. E tem que se ligar no agrotóxico também, ter. Eu sei que vai ter um monte de gente que fala assim, eu sempre dei a cega, sempre dei couve aqui, nunca tive problema. Não teve problema, mas não precisa acreditar em mim, velho. Entra numa porra aí de uma tabela nutricional, cara, vê quanto de proteína tem aí numa folha de couve, uma folha de acelga, e compara com nori, tá bom? Ou civegs aí da Two Little Fish. Aí você vai saber que não é coisa da minha cabeça isso. Oi, Júlio? O pessoal usa muito escarola selva, esses negócios. Aí você comprar um pacotinho de nori, cara, é muito barato. E aquilo dura um tempão, né? Não temperado, né, gente? Não temperado, inclusive, né? Não pode ser temperado. A menos que você queira comer, aí pode pegar o temperado. Agora com peixe, sem tempero. Vai dividir com peixe. Silvergo, eu só dei esse... Eu só falei esse negócio aí de nego pesquisar por conta própria, porque às vezes o cara que sempre dá vai querer cagar a regra e falar que sempre fez, nunca deu errado, né? Mas é por conta disso que eu falei aí, tá, gente? Silveira Gomes, boa noite, Leozio Júnior. A camiseta é minha. Ah, velho, o que tá na área aí, velho? Ele é pé quente, hein? Tem que furar os olhos dele. Anderson de Andrade, pergunta pra todos. Qual a opinião de vocês sobre aquário marinho plantado? Nos fóruns alemães está tendo muitos posts sobre essa nova modalidade no aquarismo marinho. Lebengrisen. Aquário plantado, cara, deixa eu falar que tem muito aquarista aí que tem aquário plantado aí, não por opção. É por praga mesmo, né, cara? Cara, mas... Aquário plantado de derbeza, biópsis. Só se for isso. Eu já vi alguns desses aquários plantados de macroalga. Eu vou te confessar que eu ainda prefiro o aquário de coral, sabe? Mas isso foi o quê? Alface do mar, uva, é macroalga. Bota aquelas...
Botriocládia, que são vermelhas, bota uma uva que é verde. Olha a racemosa, que é de bolinha. É, e vai fazendo. O layout fica até bonito, fica até simpático. Sim, eu gosto. Aí tem gente legal que... só porque também cai um pouquinho daquele aquário azulão. Às vezes o cara tá cansado e é um aquário mais amarelado, né? E é legal também. É, e é muito comum o pessoal aproveitar que como esse aquário de macroalgas, ele tem uma explosão de microvida, né? Aí eles costumam colocar cavalo marinho dentro, algum desses animais que precisam de microvida para se alimentar. É, tem gente que usa um refúgio como um aquário plantado. É uma moda, uma coisa interessante, mas não cai no meu gosto, não. Igor Nishizaki, olá pessoal, boa noite. Léo, você tinha uma caliendro que estava linda. É, tinha, passei pra frente, estava gigantesca, velho. Eu tenho uma, porém, está sofrendo STN. Acho que devo pôr ela mais próxima da bomba de circulação, parâmetros KH 8.5, KH 420, magnésio 1300, fosfato 0.04. Então, cara, existe, isso não é fato, tá? Acho que é uma série de relatos aí que a caliendro começa a perder tecido a partir da base por falta de circulação no interior dela, porque ela fica muito grande e densa, então começa a cair sujeira lá e começa a apodrecer no meio dela sem a circulação conseguir remover aquilo. Você pode tentar isso, tá? Se ela já tá com STN, eu faria algum DIP aí com alguma solução de tratamento de corais aí e tentaria melhorar a circulação em cima dela. Mas se ela estiver muito grande, cara, a minha ainda ficou gigante ainda e não tive nenhum problema com ela. Eu passei ela pra frente porque ela tava tipo atrapalhando ali. É, eu prefiro ter acrópolis, né, do que ali. Nem sei porque eu comprei essa caliendra aí. É, eu sabia que isso acontecia, né? Não comprei pra dar volume mesmo. É um coral que eu acho lindo, tá? Mas o que me incomoda mesmo é o fato dela crescer demais e crescer muito rápido também. Né? Que ironia, né? Que muita coisa de retardado, né? O cara sempre quer ver o bicho crescer bastante saudável. A minha fez isso e eu passei lá pra frente. Mas foi por conta disso, tá? Eu recomendo você colocar ela numa área de maior circulação aí e fazer um dip de repente aí pra, eventualmente, se for algum problema bacteriano aí, alguma praga aí que o dip dê conta aí, pode dar uma aliviada na saúde dela aí, tá bom? Olha o que Thiago interessante. Pode falar, Júlio. Não, é que a gente falou do Berlim, aí aqui tem falando do Jobert também. Hoje é dia dos revival, né? O Eduardo Pacheco perguntando, método Jobert para reciclagem, ainda vale a pena? Daqui a pouco a gente vai botar a música da disco aqui, né? Como é que chama? O Travolta dançando aqui em Balas de Sábado à Noite. Vamos lá, Eduardo. É, o Jobert funciona muito bem, tá? A técnica dele basicamente é você ter um leito muito alto de substrato, em torno de 10 centímetros, e colocar uma telinha no fundo para poder ter uma área de zona morta embaixo, que é o chamado pleno. A ideia original do Jobert, cara, é que esse pleno embaixo, essa área de água parada, ele ficaria ácido, e o ácido começaria a degradar o carbonato de cálcio do substrato, liberando cálcio e carbonato para o sistema. O que o seu tempo mostrou foi o seguinte: primeiro, você não precisa de um leito tão alto de substrato para ter uma filtração eficiente. Então, você não precisa de 10 centímetros. Qualquer coisa acima de 2 centímetros, você já começa a ter uma denitrificação também legal. É, e o segundo ponto, como um reator de cálcio, vamos falar assim, o pleno acidificando e consumindo o substrato, ele é muito ruim, porque ele tem muito pouco carbonato sendo liberado. Então hoje a gente tem o Balin, tem o reator de cálcio que são muito mais eficientes. Então, falando de um ponto de vista prático, hoje eu acho que não vale a pena, porque você vai estar perdendo em torno de 10 centímetros, na verdade 8, né, se a gente considerar 2 centímetros de substrato em relação a 10, você vai ter 8 centímetros a menos de coluna d'água para colocar seus animais, peixes, para ter um substrato que no final não faz tanta diferença. Então, eu acho que hoje o Jobert, apesar dele ser muito eficiente, funcionar bem e ter uma grande validade histórica, eu acho que hoje ele já não tem mais lugar, não. 2020. Vai lá, Léo, o que você ia falar, velho? O Thiago Trotsky perguntou aqui pra mim o que você costumava dar de alimento pro Mitráculos, fórceps, após os valones estarem controlados. Nori, ração. Engraçado, né, Léo? Eu te mandei um vídeo ontem, né? Do Nori. O próximo vídeo do passo a passo aí, eu vou mostrar como que tá o aquário hoje, né? Com 45 dias de montado, e o meu Mitrax está lá dentro, e no aquário novo não tem nenhuma alga para ele, então eu alimento ele quase todo dia, eu dou nori, ração, ele come qualquer coisa, na verdade. E o bicho, olha, tá ficando tão, tão obcecado já, que ele me vê, ele já vem pulando para frente. Sem você pôr água no aquário?
Sem botar nada, cara. Não pode me ver mais na clara. Né? E o problema, cara, é que o bicho é muito bruto, né, cara? Eu, no início, dava com a mão. Não dou mais com a mão, porque ele pinça forte. Eu dou com uma pinça plástica, porque ele agarra com uma força a pinça, velho. E machucava a mão. Ah, o meu, quando eu já dava com a mão, pô. Já ceguei, pô. Oh, não, então vai vir botar a mão aqui no meu pra você ver. Ah, ele não dava com a mão, ele beliscava pra caramba, pô. Oh, vou ele te não mostrar solta que eu vim apertando, pô. É, vou botar minha Rinô pra só morder seu dedo aqui pra você ver o que é bom, pô. Eu imagino o Léo dando pulinhos lá depois que a Rinô ia comer o dedinho. Pulinho, velho? Foi. Pulinho? Velho, você não tem ideia, cara. Lá. Cara, eu puxei o braço pra cima com tudo. Não sei como bati o braço na luminária, velho. Cara, foi água pra todo lado, cara. Você tá louco, mano. Puta merda. E essas coisas não grava, né? Puta, velho. Tem que ter aquela câmera aí. Nossa, cara. 24 horas, cagade. Puta, cara. Pior que tem uma câmera que fica no meu aquário lá, mas já tá apontado mais pro lado pra pegar outro aquário grande também, pô. Senão ia tem dar que deixar, cara. Porque você bebe, vai fazer essas merda, velho. Deve ter muito não, vídeo bom pra botar. Não, foi a meia da tarde, tava sobra, pô. Daniel Martins, opa, pra nós. Hã? Fala, Ju. Vai lá. Não, você vai falar mal de mim, eu não vou mesmo. Daniel Martins. Opa, boa noite, galera. Se eu mudar 50% do meu layout velho por rochas novas, aquário 100% SPS predominantemente, posso ocasionar algum desequilíbrio para o tanque? Obrigado. Daniel, se você tiver substrato, é difícil. Se não for o tamanho do aquário também, né, cara? Os tantos peixes que você tem. Ia ser legal saber isso também, né? Pra gente ter uma estimativa de carga orgânica gerada aí. Mas se você tiver uma camada razoável de substrato aí, 5 centímetros, 4 centímetros até, dificilmente, cara, dificilmente você vai ter problema, porque você já tem uma área cabulosa de colonização. Se você usar mídias no seu SAMP ainda, menos ainda, cara. É, mas assim, eu não vou te garantir porque você não deu mais dados sobre o seu cenário, tá? Mas no, nas condições normais aí, sem uma superpopulação de peixes, já que você tem SPS, deve ter um controle maior aí no, de nutrientes aí. Então, eu acho pouco provável dar problemas. Mas, por precaução, nas primeiras semanas aí, segura um pouquinho a mão da alimentação aí, que você dificilmente vai ter algum problema com o pico de amônia, se for essa sua preocupação, tá bom? Sabe o que é muito comum quando troca substrato, troca rochas? É ter uma queda muito grande no fosfato, né? Quem tem fosfato muito alto, que já tá tudo muito saturado, quando você tira o substrato ou tira a rocha que tá saturada de fosfato e bota nova, é muito comum dar uma queda e às vezes até zerar o fosfato na água. Então tem que estar atento para isso. Cara, eu atribuo isso pelo menos à colonização bacteriana, né? Porque vai ter uma área limpa ali para colonizar, a bactéria colonizar e vai acabar tendo um consumo de nitrogênio e fósforo aí, né? É, e até o próprio fosfato quelado, né? Vai ligar o carbonato. Também você acaba tirando uma parte também, né? É. O Anderson perguntou uma coisa interessante aqui, ó. Mais uma pergunta sobre peixe. Vocês podem me dizer se é verdade que o Yellow Watchman Gobi perde a cor quando fica mais velho? Todo lugar que perguntei por aqui me deu uma informação diferente. Eu vou responder essa porque eu tinha um casal de Watchman comigo há 5 anos, cara. Infelizmente, depois de 5 anos, eles começaram... Um ficou cego, começou a perder a dorsal e acabaram morrendo. Acho que a vida desses gobies não é tão grande assim. Mas os dois eram amarelinhos quando pequenos e os dois ficaram cinzas quando adultos. É, que é até uma coisa comum as pessoas falarem que o gobie, quando é macho, é amarelo e a fêmea é cinza. É, não, a variação de cor dentro da espécie e pode mudar de uma cor para outra. O que aconteceu comigo quando eles cresceram foi isso. Os dois que eram amarelos ficaram os dois cinzas. Cara, tem uma pergunta aqui do Matheus Teixeira. Boa noite, Léo, Júnior e Léo. Existe outra forma de medir o par que não seja o par meter? Obrigado por todo o conteúdo disponibilizado. Forte abraço. Valeu, Matheus. É, eu sei a resposta que você quer ouvir, Matheus, seu safadinho. Você quer ouvir que o medidor de lux também vai servir para isso. Mas não vai, filho, não vai. Senão a gente teria falado sobre isso no programa sobre iluminação. Tá? Para medir par, velho, é par. Para medir temperatura, é termômetro. Par é par, velho. Tá? Então, você pode, se a sua luminária for de qualidade, você conhecer a procedência dos LEDs, né? Saber que o espectro é legal, ter uma ideia aí das potências que você vai usar, você pode usar um medidor de lux aí para ter uma noção aí, se você até puder comparar com outros lugares que mediram e usaram os mesmos esquema. Mas par é par, velho. Não tem jeito, tá? Do mesmo jeito que não tem como medir puro, né? Não tem. Medidor de puro, acho que custa uma nota, né? Isso aí é inviável pra gente ter. Mas a gente não pode fazer isso. Então, quando a gente indica alguém ter uma luminária, é ter LEDs de qualidade, que a gente sabe que vai ter um espectro legal, né, para fornecer um espectro bacana para os corais aí, e a gente se baseia pelo par por conta disso. Pode falar, Léo. É porque o lux, ele vai medir
o fluxo luminoso visível. Sim, né? Pois é. E o par tem muito a ver com a temperatura de cor que a fotossíntese usa, né? Que os seres que fazem. Que o coral vai fazer uso para fazer fotossíntese, né? Pois é, isso não tem a ver com o brilho da luz que a gente enxerga. Por isso que não dá para usar, entendeu? É uma coisa completamente diferente da outra. É, mas eu falei brincando, mas eu tenho quase certeza que ele queria ver isso, velho. Ele viu lá, ah, esse monitor de luxo aqui é baratinho, mas é negócio de luz também. Vamos ver se serve. Podia, né? O povo solta, às vezes, umas tabelas de conversão de lux em par, cara, mas não funciona. Pra gente não funciona. Até porque é engraçado que par você ainda tem... par, tem pur, né? Aí você tem sensor que é para aquário para luz branca, sensor que é para LED, que tem uma faixa mais ampla. Então, assim, não é tudo igual. Não dá para sair convertendo e achando que é tudo igual. E o pur, ele é medido individualmente, porque o pur é justamente isso. É o par que cada indivíduo utiliza. Então, é utilizável pelo aquele indivíduo e não é utilizável por outro indivíduo. Então, é um sensor muito mais complicado. É, e que seria o ideal, né? Porque se você considerar o par, quando a gente fala, quando você pega a maioria dos medidores de par, eles trabalham numa faixa que vai do azul até o vermelho. É, então você tem uma faixa muito grande ali de luz amarela, verde, que é medida pelo sensor de par e que não é utilizável pela fotossíntese. Então isso não entra no pur, ele só entra no par. Ele é ativo, mas ele não é usável. E quando você fala também dos sensores que são para água salgada, além do azul, ele entra um pouquinho também para dentro do ultravioleta. Então ele trabalha ali na casa de 360, 380 nanômetros, que a maioria dos medidores de par não mede. Então, assim, dentro de aquário existe uma série de peculiaridades muito grande que você precisa entender antes de sair usando também qualquer ferramenta aí, achando que tudo é igual. Pois é, a gente fez um vídeo, uma série de vídeos sobre iluminação. Quem não assistiu, cara, na minha opinião, pessoal, é obrigatório assistir essa série se você quer ter corais minimamente decentes no seu aquário. Minimamente exigentes, né? Não decentes. Tá? Então não deixe de assistir quem não assistiu. Bruno Ribeiro, Léo, é aquele vídeo do mandarim comendo até lanche do Mac que você prometeu. Esse que você pegou já na narração. Cara, tô gravando ele... Cara, por ser, eu peguei queria agradecer de novo o meu amigo Felipe, que me cedeu o mandarim dele para fazer esse vídeo. Por ser uma fêmea pequena, o progresso tá bom, porque todas as vezes que eu peguei fêmeas pequenas, eu tive um puta trampo, cara. Mas eu não vou, cara, eu não vou falar assim, ah, daqui um mês eu vou soltar, daqui duas semanas eu vou soltar, porque isso é igual comemorar antes, porque às vezes o processo pode levar semanas, tá? Vai funcionar, então, e o seu peixe não vai morrer. Pode ficar mal falado com o Júnior também, né? É, o Júnior é do Fembedazol, né? Mas enfim, eu não. Cara, se eu andar da carruagem mantiver o ritmo que está agora, em breve vai sair, não vai demorar muito não, tá bom? Acho que em máximo um mês deve sair. Mas eu não vou comemorar antes não, porque comemorar antes zica, velho. Isso dá uma zica cabulosa. Vou responder, Adu. Eu ia falar, Júnior, você vai mandar você vai mandar o material do vídeo sobre Fembedazol antes ou depois desse vídeo sair? Eu vou soltar ele antes, o problema é que eu apaguei os vídeos do meu aquário, mas eu já tive uma doação do Paulinho, os cloves que ele tinha no aquário dele, pra gente poder montar o vídeo. Você ia ler uma aí? Ia ler uma aqui do Carlos Eduardo Cavalhais, que ele pergunta aqui, ó, esqueci meu sal aberto e empedrou, posso usá-lo? É o Vibrant Cida Seeking, diz ser um sal anidro, mas uniforme. Ô Carlos, o que aconteceu é que o seu sal anidro, que significa sem água, agora é um sal hidratado. Então assim, quando o sal empedra, é porque ele pega a umidade e acaba tendo precipitação, principalmente de carbonato de cálcio, e esse é insolúvel. Então o que acontece com o sal quando ele empedra e você utiliza depois é que você pode ter uma queda nos parâmetros dele. Então não dá mais para confiar que ele vai ter a mesma reserva ou o mesmo nível de cálcio que ele teria, que estaria descrito no balde. Então uma dica que eu te dou, se você quiser usar esse sal, é fazer a solução e antes de usar ele no aquário, medir para ver como está a reserva alcalina dele, porque se estiver muito baixa, você pode corrigir com a adição de, por exemplo, calvácer no sal ali na água que você bateu, para ter um parâmetro mais adequado no momento da sua TPA. Fernando Luna, boa noite. Estou com planárias no meu aquário. Assisti o vídeo que vocês fizeram e as minhas são com dois rabinhos. Não estão nos corais, só vejo nos vidros. Seria interessante já entrar com medicamento? Ô Fernando, provavelmente o gênero de planária que você tem aí é Heteroceros,
geralmente entre nossos australes a espécie. Esse tipo de planária não tende a virar praga, tá? O que eu recomendo, cara, não sei se o Júnior e o Léo concordam comigo, é entrar com algum predador, né? Geralmente o resto vão predar esse tipo de planária ou sifonar. Não é difícil ver isso aí virar praga em aquário marinho, tá? O aminoa, né, que é aquela mais arredondadinha, heterócitos, que tem dois lobos caudais aí, é muito difícil ver isso virar praga. Pra te falar a verdade, eu nunca vi. Eu não sei se o Júnior e o Léo já viram, tá? Mas ou você sifona, ou o aminoa, acho que é até mais, né, Júnior, pra juntar em cima de coral tudo, né? Não, o aminoa pode socar o LPS, murcha, esse negócio, ele é mais chato. O aminoa e convoluto de lobo eu considero como praga. Heterocaeiros, eu não sei se é. Eu acho que é caeiros porque tem um H depois do C, né? O Léo que me ensinou a falar heterocaeiros, velho. Se errado, e a outra que é Amphiscolops, que são as duas pequenininhas, essa eu considero quase que como microvida do aquário. Então, assim, você quer livrar dela é botar um race mesmo. Qualquer race vai dar cabo disso, né, cara? Já cansei de ver isso também. Então não precisa se preocupar, não. A convoluto de lobo que o Júnior falou é aquela vermelhinha lá que tem três lobos caudais ali, que foi a que a gente mostrou no vídeo que a gente fez. Essa é uma bosta, cara. Essa vira praga cabulosa. Mas as outras é muito difícil, cara. Então tenta sifonar, se não tiver muita, tenta sifonar. Bota um predador aí que provavelmente ele vai dar cabo disso. Adriano Gomes, poderiam falar um pouco do Magic da Polypleb para tratamento de Ictio? Cara, o Magic da Polypleb. É fato, tá? Isso é fato. Não é da minha cabeça isso. Não funciona 100% das vezes. Tá? Então você pode usar, pode não ter nenhum resultado, você pode usar e pode seus peixes ficarem bem e depois não perder nenhum peixe, tá bom? Só que também é fato, cara, que Ictio, não vou falar de hoje, vou falar de Ictio, tá? Ele é indicado para Ictio, na verdade. Ictio não é sempre, cara, que vai sair matando peixe a rodo, depende muito do ambiente, depende do surto que você tem. Então, às vezes, os peixes ficam com pontos de ictio e some sozinho do nada, né? E às vezes o cara usa o medicamento e tem sucesso, e às vezes usa e tem um completo fracasso, perde peixe pra caralho também. A gente já cansou de ver isso em grupos de WhatsApp, em fóruns brasileiros, em fóruns internacionais, tá bom? Então é fato que não vai funcionar 100% das vezes. Se você quiser arriscar, cara, boa sorte. É um medicamento caro, dependendo do seu aquário, você dá até pra você montar uma quarentena pra tratar seus peixes separados aí com soluções que são 100% eficientes, né? No caso de ictio, hipossalinidade e tratamento com cobre, né? Ou até troca de tanque, inclusive. Mas não conte com 100% de sucesso se você utilizar o medicamento, tá? Isso é fato, não é coisa da nossa cabeça, tá bom? E a gente já falou isso até no nosso vídeo sobre ictio e em 3, 4, 5 lives até. Marcos Bonfim, salve. Sobre o sentido do fluxo da água em filtros de ionizadores. Há uma corrente nos fóruns que defende que o estágio do filtro sejam interligados de forma a manter o sentido inverso. Procede? Cara, eu uso o meu aqui como indica. E a água acaba entrando por baixo e indo por cima. Tá? Eu sei que não cria caminho porque é meio óbvio isso acontecer. Tá? Não sei se não sei se antigamente nego via filtro antigo que não tinha esse recurso, é porque o meu você não joga a resina direta nele, você tem um cartucho lá, não sei nem se é diferente isso, eu sempre usei assim, mas eu ligo no sentido que o próprio filtro indica. Não sei o Júnior Léo como é que eles fazem. O deionizador, na verdade, ele tinha um problema, principalmente o antigo, porque todo ionizador ele tem dois pontos. O fluxo não pode ser nem veloz demais, de tal forma que a água passe e não dê tempo para filtrar, nem pode ser lento demais, de tal forma que ele forme caminhos e tenha um fluxo vicioso dentro do deionizador, e aí ele não filtra a água de forma significativa. Quando você coloca o fluxo de baixo para cima, como ele vai inundando o filtro e subindo, você acaba tendo uma diminuição da chance de formar esses caminhos viciosos, né? Então, assim, não é obrigatório fazer, mas é aconselhável, porque aí você vai ter menor risco de subutilizar a sua resina. Cara, isso pra mim sempre foi meio física, sacou? Você tem um tubo ali, cara, você tem a resina, você bota água por cima e faz ela sair por baixo. Ela vai inundar um pouquinho embaixo e, velho, não vai utilizar a resina inteira. Se você vai pro transbordamento, ela vai utilizar a resina inteira antes da água sair, né? Os meus filtros de ionizadores que eu tenho aqui, eles fazem por transbordamento, então não tem muito como acontecer isso. Eu tenho um pequenininho que eu uso lá, que eu uso só de primeiro estágio, só pra eu medir o TDS ali antes de ir pro filtro principal, que ele é horizontal e eu tô cagando pra isso. Mas pra mim sempre foi física, pô. Eu uso no sentido que indica o meu filtro, porque ele vai ser por transbordamento, pelo que eu vi quando eu desmontei, né?
Quer falar alguma coisa? O Alberto Lopes perguntou uma coisa aqui interessante, ó. Vai lá. Boa noite, senhores. Me ajudem com uma dica para soltar e prender mushroom. Tem tanto tempo que eu não vejo o pessoal procriando mushroom. Em base de rocha. É porque já, um monte de gente aqui já deu dica pra ele de botar dentro de copinho, fazer tudo. Dica pra matar, é mais interessante. É, você pode jogar com a vassa, você resolve o problema do mushroom. Mas vou falar assim, pra quem quer criar ricórdia, discossoma, quer colocar ele pra grudar numa pedrinha, a dica que eu dou é comprar gazinha em farmácia. Aquela gaze de fazer curativo, que nada mais é do que uma malha de linha. Você pega uma pedrinha, coloca o mushroom e põe a gazinha e literalmente empacota o mushroom por aquela gazinha. Você embala ele e deixa ele num cantinho. A gazinha não vai deixar ele escapar e ele acaba grudando sozinho na rocha. Cara, vou lembrar do Diego aqui. Faz tempo que o Diego não... a gente não lê pergunta do Diego. Diego Costa. Vocês têm camarão cleaner no aquário? Estou pensando em adquirir, mas há uma semana, após 4 anos, peguei meus peixes devorando o bailarino. E ontem meu estenópolis estava bem maltratado, apanhou também. Cara, eu tenho, mas eu não tenho mais rockfish no meu aquário, que era a minha preocupação para ter camarão cleaner. Eles estão de castigo no Samp há meses. Eu vou passar, provavelmente eu vou passar para o Miguel para ele tentar criar isso lá. Mas fora isso, cara, os peixes que eu tenho aqui nunca deram trabalho com cleaner não, pô. Né? O cleaner vai dar mais... Tem que ficar atento com os rest que tem, né? Também, eu tive aquele Mr. Rest que ele adorava também, e às vezes você coloca os dos gêneros alíqueres também, ou cores, eles comem também, não pode dar mole, né? Melanuros grandes também. Pseudocromes, eu tinha um pseudocromes daquele Spring Jerry que ele adorava dar porrada em bailarina, não podia dar mole. E só lembrar que esses camarões, a meia-vida deles não é muito longa. Meia-vida é hábito de falar de remédio, desculpa. A vida deles em aquário não costuma ser muito longa. Dificilmente você vê alguém falar que tem um camarão há mais do que 2-3 anos dentro do aquário. Ele não vive muito mais do que isso, não. Fábio, gente, eu pulei uma galera aqui. Cara, tem uma pergunta aqui do Thiago Esteves. O que vocês acham do teste de cobre da Royal Nature para fazer a quarentena com o cu pra mim? Cara, eu nunca usei. Puta, eu posso apostar que nem Léo nem Júnior já usaram já. Certo? Não, Royal Nature não usei. Não sabemos, tá? Kikito, boa noite, turma. Bora aprender a dar risadas. Cara, o Francisco Terra aqui. Ah, grande Francisco, velho. Tô na área pra assistir mais uma live show de bola. Forte abraço aos Léos e ao Júnior. Sucesso. E aí, vamos ler cada um mais duas e fazer o sorteio da camiseta. Vou mostrar de novo a camiseta aqui pra quem tiver e não sair. E entra lá no Instagram da BR, da Shark BR, né? O Instagram é @br.shark. A gente vai sortear essa camiseta maravilhosa, Kiss My Res. Né? Nos Estados Unidos você vai xingar as pessoas indiretamente. No Brasil é só dar um beijinho no seu Six Lines. E aqui que devia ser, né, Júlio? Kill My Res, né? Nossa. Kill My Res. Então, quem quiser participar... ainda paga pra matar o Six Lines. Quem quiser participar do sorteio, gente... vai lá no Instagram da Shark BR, tá? Eles estão sorteando essa camiseta aqui, @br.shark, e lá tem as regras, tá? Basicamente é seguir o pessoal no Instagram e colocar o seu nome, igual ele aparece aqui no chat do YouTube. Daqui a pouquinho a gente vai sortear ela, tá bom? Vamos cada um ler mais duas perguntas aqui, vamos fazer o sorteio. Alguém quer começar ou eu mesmo começo? Pode começar. Vocês são vagabundo, né, velho? Caraca, cheguei na parte da hora que caiu a live aqui, porque o YouTube é sacana demais, né, velho? Eu ia responder uma aqui, mas olha o que o cara pergunta. Pesca aérea 018. Pesca área, quer dizer. Meu aquário tem 5 meses de montado e tem marinha 2 anos. Estou querendo uns anclos. Podem me ajudar? O que fazer para ter um peixe desses? A primeira coisa que eu vou te ajudar é não ter um peixe desses, cara. Zanclos é chato pra cacete. Primeiro que ele come coral. Tá? Vamos lá, primeira coisa. A taxa de sobrevida é baixa, tá? Assim, se ele sobreviver, a chance dele comer coral é muito alta. Além dele comer coral, de vez em quando tem uns que dão a louca que batem e matam um peixe pequeno. Então, por exemplo, palhaço pequenininho, um pseudocromes, um blaine pequeno, ele pode matar. Então, assim, zanclos para mim é um peixe que você vai ter que ter num aquário grande e um aquário voltado especificamente para os zanclos. Porque, por exemplo... Ah, então eu vou fazer um fish only. Dá para colocar com trigger? Não, não dá para colocar com trigger. Porque o trigger come aquela nadadeira dorsal dele.
É, dá para colocar com anjo, só se for algum anjo pouco agressivo, por exemplo, um Navarcos, mas botar com um Blueface, botar com os ciliares, eles vão quebrar o pau, entendeu? Então, assim, os ânclos, ele entra na regra, eu brinco e tenho essa regra há algum tempo e até hoje ela não me falha. Se você vê um peixe muito bonito, com um preço muito baixo, mas você olha no aquário e ninguém tem, cara, você pode saber que é uma cilada daquela, assim, é furada grande, porque tem alguma coisa errada com ele. É fato, né? A gente cansa de ver. Dá pra levantar uns 100 exemplos disso aí, né? Sei onde. Nossa, assim, fácil. Os 50 com certeza, pô. Cara, vou ler uma aqui. O selo bino de cilada, né? Corre, bino, que é cilada. Corre, bino. Não, mas... É bino, é cilada bino, é isso mesmo. Eu vou ler uma do Alexandre Rangel, que é sobre o nosso último vídeo sobre reator de cálcio. É, boa noite, sobre o vídeo do reator de cálcio, aqui usa injeção de CO2 somente no fotoperíodo. Vocês usam 24 horas, qual a vantagem? Ô, Alexandre, eu já coloquei, pode mudar. A gente já respondeu essa. Então tá bom. Caraca, eu tava no banheiro. Um trilhão de perguntas aqui, eu achei logo essa. O Alexandre vai ganhar a camiseta, já vi tudo. Marcos Flávio, boa noite. Comecei com 3 anêmonas e hoje estou com 19. Particularmente, acho muito top o movimento que elas trazem para o aquário, mas em que prejudica o meu aquário? Cara, não sei, isso é uma pergunta isso, porque não tem interrogação, velho. Mas em que prejudica o meu aquário? Eu acho que é uma pergunta, né? Não prejudica em nada, pô. Se você só tiver anêmona aí, não prejudica em nada. Vai prejudicar em quê, pô? A não ser que você tenha peixe aí, que seja palhaço, não tem espaço para eles nadarem, a anêmona vai queimar e vai comer eles, pô. O único problema é que esse monte de anêmona vai queimar tudo quanto é coral que tiver. Eu não sei se você lembra, cara. Uma anêmona só, né? Você lembra que há uns anos atrás tinha um aquário, acho que foi na Reef Centro, na época da Reef Centro, de um americano, que ele tinha um trocentas anêmonas, aí ele tinha um palhaço e um yellow tang, cara. Eu ficava, como é que você coitado desse yellow tang, né, velho? É, imagina como é que era o rabinho dele. Ele ia ficar travado assim o dia inteiro, né? Porque assim, podia ser fezes em filamento, podia ser igual bicho com verme, que só saiu um filetinho. Porque para todo lado do aquário era só anêmona e o infeliz do yellow tang lá no meio dela. Ele ia tomar sapecado o dia inteiro. Vai, Léo, manda uma aí, seu vagabundo. Vou ler uma aqui, que eu acho muito boa. Ricardo Rodrigues. Mediu o KH da água de reposição e essa marcou zero. Consumo de reposição, 1 litro por dia. Aquário tem 150 litros. Esse KH zerado da água de reposição ajudaria a reduzir o KH do aquário? Então, Ricardo, não. Por quê? A água que evaporou para ser reposta pela água de RODI é a água zerada também. Então a água sai zerada e entra zerada. E por isso é tão importante um bom filtro de RODI para não ficar adicionando elementos e somando com o que ficou no aquário, entendeu? Então tudo que evapora é só água. Eu lembro que um tempo atrás tinha um pessoal meio pardal que corrigia o KH e o pH da água de reposição. Eu nunca entendi aquilo, para mim é a coisa mais absurda do mundo. Tem que ser zerado mesmo, entendeu? Para poder estar certo. E ela, e também a água de reposição, que é a água de RODI, quando você mistura no sal que você vai usar, ela também não vai fazer cair o KH do seu sal, outra parte da usada. O sal é feito justamente para você misturar numa água zerada. Então não adianta. O que vai fazer baixar o KH do seu aquário é o consumo pelos corais, ou se você fizer uma TPA, uma troca de água, onde você tira uma parte de água com KH alto e coloca uma água com KH mais baixo. Aí você também vai reduzir. Cara, eu vou ler uma aqui que eu não entendi, velho. Eu vou ler de curioso mesmo. Isso alguém entende. Eu tô tentando entender aqui, mas, velho, não é possível que eu tô tão louco assim. Nossa, até saiu um foco aqui, velho. Cara, mas antes de ler, tem um monte de gente mandar almofadinha. Essa almofadinha maravilhosa. Hoje ela não vai sair, gente. Tá? Ó, coisa fina, filho. Semana que vem eu vou dar um jeito de sortear uma. Não vou falar como, não vou falar no Instagram. Mas semana que vem vai sair uma. Então quem tiver interesse, esteja na live da semana que vem. A pergunta que eu vou ler, que eu... Velho... Cleverton Robaldo. Robaldo, cara? Esse cara é Ronaldo, velho. Assisti todos os vídeos sobre ciclagem e doenças. Ainda estou na dúvida de trazer rochas e peixes sem quarentena do meu aquário antigo para o novo. Tive planárias Ictio Odinium há 4 anos. Sugestões? E aí, velho? Tipo assim, a rocha tá seca... Ah, eu li essa pergunta.
A sugestão é usar tudo novo, né? É, colorado, pelo menos. Pô, a gente não fala nos vídeos sobre doença, velho. Pode deixar, se você tiver um surto, quiser livrar do parasita, deixar 60 ou 90 dias sem peixe, velho. Não é possível que não dá pra entender isso, cara. Não é possível. Às vezes as pessoas perguntam umas paradas, velho, que a gente fala nos vídeos, que eu falo, velho, não é possível que a nossa didática é tão ruim assim, cara. Mas, ô Cleverton, não sei, cara. Você tá seca essa rocha? Se tiver seca, pode colocar sem problemas, cara. Se você tá com medo de levar Ictio Odinio, e sua cara tá montado agora há 4 anos, deixa ele sem peixes, cara. Pelo menos 60 dias. Porque aí você vai interromper o ciclo de vida do parasita. A gente explicou isso no vídeo sobre Ictio. Então, você não vai ter como levar o parasita depois disso, porque não vai ter hospedeiro para ele se proliferar. E depois de, no mínimo, 60, 90 dias ali, não vai ter mais parasita no seu aquário. Aí você pode levar as rochas com segurança. Pô, a gente explicou isso no vídeo, cara. Assiste, a galera tem mania de assistir. Velho, às vezes eu faço isso também, velho. Esses vídeos mais bosta aí, eu fico vendo novela, vendo TV. Porra, cara, ouvindo música e vendo a porra do vídeo. Não presta atenção nem porque tá muito é um conteúdo bosta, velho. Ah, cara, mas você Léo, quer... hoje tá tiozão com força. Eu tô tiozão mesmo, cara. Você quer aprender a parada, velho? Se você tem interesse em aprender realmente, fecha a porra do WhatsApp, Instagram, desliga a televisão e assiste a porra do vídeo com atenção, velho. Porra. Pô, hoje mesmo, velho, três malucos me perguntaram coisa, cara, que na porra do vídeo tá escrito lá, velho. Aí eu falo, velho, se eu mandar o link do vídeo, o Léo vai falar assim, ah, o Léo é escroto. Aí vai lá, velho, fala mal do Léo, que o Léo é grosso, o caralho, velho. Aí eu vou lá e respondo o seu. É tudo verdade, mano. Mas... Ah, mano, mas é mas foda, velho, é foda, porra. Então, desculpa, velho, que você aí, Cleber. Não era pessoal não, Cleberton. Tá, mas, velho, assista os nossos vídeos com atenção. Pô, eu juro por Deus, velho, é um trampo filha da puta fazer os roteiros aqui pra gente tentar mastigar tudo, deixar tudo mastigadinho pra vocês, velho. A gente sofre pra caralho com isso. Então, quem quer aprender mesmo, assista essa porra com atenção. Nossa, que bosta, velho. Vamos sortear um negócio do patrocinador aqui, eu tô dando piti aqui, velho. Desculpa, gente. Bom, vamos deixa sortear. Eu então aqui pra dar uma desestressada. Mas, dá uma aliviada aí, Léo. Vai, quebra essa pra mim. Só dá uma desestressada aqui. Antes, bora. O Léo começou a ler... Como é que é? Eu tive Odino, Ictio, Planária, Briopsis. Aí no final tava igual aquela música do Titãs, né? E o pulso ainda pulsa. Cara, a gente podia fazer uma versão dessa pra Claro Marim, velho. Eu vou pensar Ictio, nisso. Odino, Brofinella, fazer um programa Brunet. Dessa música aí. Vamos pensar nisso, velho. Vai lá, Léo. Lê a sua aí, pô. Eu vou ler duas, mas é bem rapidinho. Porque eu não vou ler toda, não. O Alexander pergunta aqui como ele faz... que ele vai se mudar de casa e ele quer levar os animais dele para uma pet, provavelmente para fazer a mudança ele vai levar para uma loja e depois ele vai pegar. Não tem mistério, Alexander, é só botar em saquinho plástico e levar, só não leva tudo dentro de uma caixa com água, porque vai se batendo, quebrando coral, não vale a pena, tá? E aqui é que eu queria ler de verdade, que era do Wilson Tunes, ele fala se a gente tem experiência com a cantastreia, provavelmente micromussa, né? Alguma dica para maior sucesso? Ou característica para a evolução desses corais em especial. Cara, eu sou muito fã, talvez seja o meu LPS predileto. A Khan, no caso aí, a Micromussa Lorbrescensis, eu gosto muito. O Júnior cantou uma pedra um tempo atrás que eu achei muito interessante, pode ter razão. Eu vejo pessoas que não têm sucesso com esse coral, é um coral muito fácil de se manter em aquário. E ele lhe cantou a pedra de que esse coral é endêmico de uma região mais ao sul, né? Dos recifes de corais e por isso ele vive numa temperatura um pouco mais fria do que os demais, então talvez altas temperaturas não sejam a melhor ideia para micromussa, a cantastreia aí que você está perguntando. E o que eu faço aqui, sempre fiz e dá muito certo, é eu alimento as minhas acantastreias com ração em pellets, funciona muito bem, elas crescem muito rápido. Eu particularmente nunca perdi uma acantastreia na vida, eu sempre colecionei, gosto pra caramba. Então, assim, alimente elas aí uma, duas, três vezes por semana com ração em pellet, desligo o fluxo da água, jogo o pellet em cima com uma pipeta ou com a mão mesmo, deixa depositar em cima dela. Elas são muito vorazes, então elas comem rapidamente e assim que elas fecharem, você pode ligar novamente a circulação. Isso faz com que elas cresçam muito rápido. Vou responder uma do Adenilton Batista aqui, que ele perguntou. Boa noite. Eu tenho um aquário de 1,20, 50, 50. Tem um ano de montado. Coloquei uma estrela e ela ficou de boa por uns 3 meses, e agora recentemente ela morreu. Qual a possível causa? Vamos lá, eu peguei esse post aqui para falar um pouquinho a respeito de estrela do mar, tá? Porque eu vejo muitas pessoas comprando em estrela, porque ela é muito bonitinha, bacana, bota no aquário, ela dura 3 meses, 4 meses e puf, morre. Por que isso?
Porque, gente, a alimentação da estrela do mar, ela varia de espécie para espécie. E algumas espécies, como, por exemplo, a Lynchia levigata, a Lynchia multiflora, a nacional, a vermelhinha, né, que é a Echinaster brasiliensis, eles se alimentam basicamente de biofilme, tá? Bacteriano, microalgas. E dificilmente você vai ter isso no aquário em quantidade suficiente para nutrir essa estrela do mar, para que ela consiga sobreviver. Algumas sobrevivem às custas de material em decomposição. Isso a gente não tem normalmente no aquário. Então, tirando aquelas que são detritívoras de fundo, como por exemplo a Sandsift, ou então aquelas que comem coral, né, que se você botar no seu aquário ela vai ficar gordinha, igual a Shock Chip, igual a aquela vermelhinha, como é que ela vem? Esqueci. Essas que são as que a gente vê mais comum vendendo em loja, Lynchia, a Echinaster brasiliensis, que aliás é proibida, que ninguém deveria ter em aquário, essas não têm uma vida longa em aquário. Por que que a sua ficou 3 meses bem e depois morreu? Porque quando você põe a estrela no seu aquário e ela não tem alimento, ela entra num quadro que chama de autofagia. Ela começa a consumir os próprios tecidos dela para manter vivo. É muito comum você botar uma estrela grande e ela ir encolhendo. Por quê? Porque ela está se auto-devorando para poder sobreviver. Tirando isso, essa questão da falta de alimento, é muito comum também infecções bacterianas em estrelas do mar, que são aquelas que você coloca e de repente uma ponta começa a necrosar, começa a ficar branca, começa a pendurar, a cair e parece que a estrela está dissolvendo. Então, assim, estrela do mar, tirando algumas exceções, não é um animal com bom histórico de sobrevida em aquário. Então não é um animal que eu recomendo para a maioria ter. Cara, uma vez estrela eu vi do mar. Deixa ela uma vez no mar. Eu vi num grupo, cara, um vagabundo, cara, que tinha, o cara tinha uma equinácea que tava, velho, tava necrosando, né? Aí ele falou assim, velho: "Não, ela tá dividindo, você vai com duas estrelas, velho." Ai, mano, nossa, cara. Mas assim, nossa, você ganhou, viu? Né? Pô, eu vou falar, já que você falou de estrela, eu vou falar só uma experiência pessoal rapidinha. Eu tenho uma Nardô aqui, eu acho que vai fazer um ano já que eu tô com ela. E ela tá gorda. Eu acho que ela come muito filtro bacteriano, sacou? Microvida também comeu bastante. Eu gorei, né? Lembra? Oi? Eu gorei, falei que ela ia morrer. Você gorou, então, foi por isso que ela deu certo, seu vagabundo. Porque eu peguei ela porque ela tem um histórico de predar asterina também, né? E eventualmente aparece uma asterina ou outra, não sei se ela tá comendo asterina mesmo, mas ela tá gorda, velho, tá parruda, sabe? Outro dia eu falei, cadê essa filha da puta? Acho que ela morreu. Aí eu vi ela sendo embaixo da rocha, ela tava gordinha, velho. Então vamos ver se vai durar bastante tempo também, porque, no geral, esse jogo pegou na mesma época e a dele morreu. Oi? Por isso que eu falei. Eu lembro que um amigo meu pegou na mesma época e a dele morreu, e ele também tinha asterina. Por isso que eu falei, cara, não vai viver. E viveu. Seu amigo é Donkey, filho. Cara, eu a galera me zoando demais aqui, velho. Esses caras, véio, nossos seguidores são muito vagabundos, né, cara? Então que eu tô velho demais, respira, olha o coração. Você tá puto, véio, por causa do Corinthians? Eu tô por causa do Corinthians, rodou baiana, velho. Ah, vocês são todos vagabundos, velho. Eu brigando com a turma. Aqui, ó, vou cara, deixar. Mas, ué, deixa eu só falar esse negócio de brigar, cara. Puta, muitos anos atrás eu tinha uma namorada, velho. Ela queria tirar a carta, né? Ela queria aprender que eu ensinasse ela a dirigir. Eu olhei pra ela e falei assim: "Você quer aprender a dirigir, velho? Você vai aprender a dirigir. Mas você vai sofrer. Você quer aprender? Eu juro que você vai aprender a dirigir. Mas não vai ser fácil, cara." Cara, ela aguentou os esporros, mas aprendeu a dirigir, velho. E passou no primeiro teste, inclusive. Nossa, imagina o Léo de instrutor. Nossa, cara, imagina, foi exatamente isso. Ah, na hora que ela que foi fazer. Não tinha porra nenhuma, não. Cara, mas ó, funciona, velho. O método funciona, sacou? O método funciona. Funciona, porque na hora que ela vai fazer a prova no Detran, ela vai dizer: "Nossa, o cara, o instrutor é tão bonzinho, o Léo fica me dando esporro e o cara que faz isso, a prova é tranquilo." Mas funciona, cara. A galera gosta de que fica passando a mãozinha. "Não, você perdeu esse peixinho, mas na próxima vamos torcer que vai dar certo." O caralho, velho. Tem que falar na bucha mesmo o que é e o cara que se vire, velho. Se tiver mimimi também, azar também. Vambora? Não, vamos ter sortear, velho. Quer ler mais? Você lê mais alguma aí, Júnior? Eu só responder não, uma pode... do Ariel aqui, ó, pra fechar com chave de ouro. Ariel Martins Ralho. Júnior, dá uma dica de mergulho legal aqui no Brasil. Ariel, eu tô na seca, cara, assim, tô entrando em abstinência já. E eu tive uma notícia excelente hoje. A partir do dia 10 de outubro, 10? 1º ou 10 de outubro, Noronha estará reaberto.
Então, em dezembro, Noronha que me aguarde. Ah, só é boa notícia pra quem é rico, que nem o Júnior, né? É, eu tô indo pra Cabo Frio amanhã, dá pra mergulhar lá também. Ah, tá bom, sábado eu tô indo pra Floresta Amazônica, então semana que vem estarei fora da live, já tô avisando que eu estarei no meio do mato. Ah, e sim, mas pelo menos é por uma boa razão, né? Pros índios lá. Cara, então vamos lá, ó. Vai, sortei minha camisa que eu quero ganhar, Léo. Bom, vocês estão participando, né? Eu não estou participando. Eu tenho certeza que eu vou ganhar, velho. Cara, bom, só lembrando mais uma vez, ó, essa almofadinha maravilhosa, material de primeira linha, foi cara essas porra aqui, viu, ó. Na semana que vem ela vai sair de uma maneira ou outra. Então, quem tiver interesse em ganhar, acompanha a live semana que vem. Não vai ser, a primeira não vai ser sorteio. Né? Vou decidir como ela vai sair ainda. É, puta, essa almofada é muito top. Tô até com dó de sortear, velho. Mas semana que vem já vai tô sair. Vendo que ele vai vender. Cara, mas no futuro a gente muito pode falar. Drama, não, mas eu sorteio, vai ser leilão. Vai sair, eu acho que foi algum trocado, mas vai. Mas se tiver interesse da galera, a gente faz uma lojinha aí e vende também. Não foi tão caro não, pô. Mas é bacana, cara. Eu gostei. Lujinha do... Então vamos lá. Vamos sortear agora essa camiseta. Vou mostrar de novo a foto da camiseta. Maravilhosa. Opa. Cara, eu sempre aponto pro lado errado, velho. Essa camiseta maravilhosa, Kiss My Res da Aquaforest, oferecida pela SharkBR, tá? Quem acompanhou lá, seguiu o Instagram da SharkBR, é @br.shark, seguiu eles, colocou o nomezinho lá, igual aparece agora no nosso chat aqui. Vai ter 5 minutos para se pronunciar no chat e ganhar a camiseta, tá bom? Frete grátis, vai ser enviado aí, você vai receber na sua casa aí. Então vamos fazer o sorteio. Antes de você sortear, eu vou só comentar uma coisa aqui, ó. O Celso Franco falou que a almofada tá com Covid. Não, Celso, não tá, não. Porque cada baforada que o Léo solta ali sai tanto álcool que o Covid morre. Que vagabundo, velho. Todo mundo me zoando, velho. Espectador, parceiro do canal, vocês são uns vagabundos mesmo. Mas vamos lá, gente. A gente vai usar, conforme o regulamento lá que foi colocado no post da SharkBR, a gente vai usar o sorteio grama para fazer para sortear essa camiseta maravilhosa. Deixa eu só botar na telinha aqui, sorteio. Bom, estamos aqui, então vamos lá, gente. Realizar sorteio. BR.shark, eu já coloquei o e-mail aqui do contato, tá? O nego vai achar, cara, melhor fazer uma graça aqui, porque vão achar que, velho, fizeram... Se o Kikito ganhar, ou você ou o Léo ganhar, a gente vão falar, foi marmelada isso aí, velho. Acho que todo mundo entrou no Instagram da SharkBR e leu lá na parágrafo 2º, artigo 3º, que o Kikito está excluído. Excluído, vai ver, se ganhar não leva, né? Cara, eu vou até dar um refresh aqui, aproveitar que tá ao vivo, porque como já tá tudo preenchido aqui, nem sabia que ia estar, velho, para o pessoal não achar que é sacanagem, velho. Deu um refresh aqui, realizar sorteio, já aparece aqui já, nem sabia disso. Prosseguir. Puxando as publicações, cara, tem 201 pessoas participando, hein? Vamos ver quem vai ser o rabudo. Gerando a lista. Agora tem as opções aqui, ó. Eu vou remover comentários duplicados e apenas um comentário por pessoa, tá, gente? Pra não ter chance aí de quem tentou sacanear aí, não precisa ficar conferindo aí. Cara, olha como o Claudião é vagabundo, velho. Até ele colocou o nome dele aqui, porra. Ó, o Júnior Mel aparecendo aqui. Léo Carvalho, vocês são muito vagabundo mesmo, hein, velho? Cara, alguém falar já aí, velho, porque se saiu de você, eu já vi que a gente vai ouvir pra cacete, velho. Vai, Léo, fala já aí, velho. Vai, sorteia meu nome aí, já. 5, 4, 3, 2, 1. É? Vladimir Marques Rosa. Cara, o cara acabou de chegar. Desgraçado. Esse vagabundo, velho. Vagabundo mesmo, acredito, cara. Ele vai estar tá aí, velho. Acabou de comentar, pô. Vamos voltar aqui para nossa live. Torcer pelo Tedino, Valone. Você tem 5 segundos para se manifestar. Ó, não falou. Agora tá, não. Agora são 10:06 no meu relógio aqui, ó. 10:11 ele perde. Tá, vou até procurar uma outra pergunta aqui, cara. Vocês estão vendo o chat aí, velho? Ele não está, Vladimir. Parabéns. Cara, ele não tá mesmo não, velho. Acho que ele botou o nome aqui e foi embora, velho. Foi um dos últimos ainda, sorte, cara. Né? Ó, vocês viram, eu dei uma colher de chá pra vocês. Cara, agora não apareceu aí, né? Nossa, o Ale. Vamos responder do Ale do Passat aqui, ó. Qual a probabilidade de 2 gramas juntos não brigarem até a morte? E frisando? O que é frisando? Ambos colocados. Ah, frisando. Ambos são colocados em dias diferentes. Cara, a única chance de 2 gramas não quebrarem o pau é se você der a sorte de formar um casal. Porque se não for, o pau quebra. 50% então de chance. Ou forma ou não forma, né?
Estatística. Estatística é óbvio. Olha, isso aí, né, cara? Vladimir apareceu? Ainda tá, não, né? Parece, né? Cara, Vladimir tem 4 minutos agora, hein, velho? Cara, acho que o cara apareceu mesmo e vazou, velho. Todos os comentários, pô. Cara, não vou ganhar essa porra mesmo. Ele foi, cara, tem um cara... O Lito falou que ele foi assistir seus vídeos pra não tomar mais bronca. Ô, Júnior, o Ariel Martins Rádio tá perguntando aqui, ó. Júnior, dá uma dica de mergulho legal aqui no Brasil. Tem de responder. Caralho, você tá ficando muito velho, Léo. E aí, cara, eu tava tentando puxar o uísque aqui, falar, velho, mas tava muito longe. Nossa, gente, tá foda mesmo. Caraca, cara, mas não é, porque eu fechei aqui sem querer, velho. Ela tá fundando aqui, velho. Não tem mais pergunta pra ler. Putz, pior que a pouco alguém vai encher meu saco falando que eu tô tendo preconceito com velho. Ó, Janaína Almeida, alguma dica de foto período pra quem vai colocar uma calha de LED? Não dá pra fazer rampa, só liga e desliga. Obrigado. Ah, Janaína, aí não tem isso, só liga e desliga, meu. É, eu deixaria no máximo 8 horas por dia, no máximo. Tá? Dependendo da potência aí, até menos. Mas não sei a lumena que você tem, não sei o par que ela oferece pros seus corais aí, não sei a configuração dos LEDs, fica difícil especular o que seria o ideal. A gente também não sabe os corais que você tem, a altura do seu aquário. É, puta, bicho. Assiste a nossa série de vídeos sobre iluminação, Janaína, que você vai ter uma noção melhor aí de como proceder com iluminação no aquário de corais, tá? Você vai considerar aí os corais que você tem, a potência da luminária, a altura do aquário. É, isso é meio básico aí pra quem quer começar a ter corais com saúde no aquário. Ó, deram a dica aqui de esperar só 2 minutos, hein? 5 minutos é muito tempo mesmo, hein? Se mais um for, vai ficar aqui a noite inteira. Cara, o próximo que for sortear, espera 2 minutos só. Velho, um bagulho só, pô. É, dois é muito mesmo. Vou fazer 3 na próxima. 2,5. Eu boto aqui o cronômetro. Bum. Não, falta 2 minutos, velho. Nossa, vou responder uma aqui do Alex Alves, ó. Ô, Léo, é pra você, Léo. Tira uma dúvida. Ganhei um substrato usado de um amigo e quero usar em um aquário marinho. Como eu faço? A limpeza igual a rocha ou só com água zerada? Putz, eu não usaria substrato usado de jeito nenhum, cara. Eu vou dar um exemplo aqui, essa historinha eu vou contar, é fato verídico. Um amigo meu montou um aquário gigantesco, gastou uma fortuna e comprou um substrato. E o fosfato dele só explodindo. Aí um dia ele, puto, foi procurar saber, descobriu que o substrato que ele tinha comprado era usado e ele estava antes num tanque de tubarões, com fosfato lá na estratosfera. O cara vendeu. Sacanagem. De aquário de tanque de tubarão, cara, pra ele. Então, assim, substrato usado, a chance dele vir carregado de fosfato, de um monte de porqueira é muito grande. Então, a menos que você tenha algum método de limpeza dele, e aí o mais eficiente seria o ácido, que vai acabar dissolvendo o seu substrato e transformando ele em pozinho, eu não usaria substrato usado, não. Eu prefiro, toda vez que troca aquário, eu prefiro trocar o substrato. Ah, eu sou dessa opinião também, cara. Ainda mais se você não souber como foi usado outro substrato, né, cara? A procedência, né? Cara, o Anderson Reiner Brás mandou aqui, hashtag lojinha Ripshow. Cara, na verdade a intenção é essa, né? Eu tô mandando fazer umas paradinhas aqui do Ripshow pra quem curte mesmo. E no futuro, quem sabe, né? Até pra vender coisa de aquário também, né? Quem sabe? Mas a ideia já tá amadurecida aí. Vamos ver se eu acho coisa bacana aí pra galera adquirir aí sem gastar demais. Léo Carvalho, queria deixar claro que eu sou velho. Quem que falou isso? É tudo do crítico. O Léo, dando desculpa aqui pra ninguém falar que ele é idosofóbico. Ah, você é velho também? Lógico que você é velho, pô. Não, mas você é mais novo daqui, não é? Mas você é o mais novo, você é o caçula, pô. O velho mesmo é o Júnior, né, cara? Eu tô na meiuca, sou. Tem nem cabelo mais. Essa putz aqui bem preservada. Cara, o Diego tá falando assim, as camisas do Ripshow até hoje nada. Vai ter, Diego, vai ter. Cara, só que eu sou chato pra camiseta. Já deu tempo, véio. Aí, Léo. Deu. Bora sortear de novo aí, antes que o maluco apareça. Não, já, Vladimir, não, já era, Vladimir. Já se aparecer agora, esquece. O Léo fica. O Léo fica fazendo campanha e já apareceu um aqui, ó. Seria possível o Júnior criar um quadro estilo Vida Marinha, falando sobre características de coral e peixe? Mas é isso que eu ia fazer, ué. Fica até a pedra. Enche um saco do Júnior, porque ele tá muito ocioso, ele tem que gravar vídeo também. Cara, é exatamente o que vai acontecer. E digo mais, se tudo correr bem, né, e o que vai gerar esse conteúdo aí, até pro Júnior fazer vídeos também,
A gente vai ter um sorteio, velho, maravilhoso aqui, velho. Puta que pariu. Quem acompanha a gente, velho, vai ficar maluco por nesse sorteio. O Diego falou aqui das camisas, não fechou até hoje nada. Vai ter, Diego. É que eu sou chato com camiseta, velho. Eu já ganhei camiseta em sorteio aí, que puta que pariu. Uma Ering, nem Ering, é essas camisetas do Braz aí, velho, que você usa duas vezes e vai pro saco. E pra ter camiseta com o logotipo da gente, aí tem que ser camiseta foda. Bom, vamos lá. Vamos sortear de novo. Sorteio aí. Sorteio que depois a gente tem que responder o Paulinho aqui, ó. Pô, o Paulinho soltou um quebre a filha aqui no chat, cara. Paulinho tá gastando, viu? Bom, vou voltar aqui então, ó. Sorteio, vamos lá, gente. Sorteiozinho. Regras estão lá no Instagram da SharkBR. Dois minutos, BR, hein? Dois minutos. Dois minutos, velho? Não, mas no regulamento tá 5. No regulamento tá 5, velho. No regulamento tá 5, cara. Não tem como. Ah. O regulamento era pro primeiro sorteio, não era pro segundo, né? Não, é 5 minutos. Se vocês quiserem, eu fico esperando aqui, vai. Vamos lá, gente. Boa sorte pra quem tá aí no chat. Prosseguir. É porque não vai esperar que vai ser eu agora. Pô, já tem mais gente, 208, velho. Girando a lista. Léo Carvalho Júnior, mas vocês são muito safados mesmo, velho. Opções, remover comentários duplicados, apenas um comentário por pessoa. 1, 2, 3 e BUM! Sortear número 5, 4, 3, 2, 1, BUM! Raoni Correa, velho. Raoni deve estar aí, pô. Esse nome também é estranho. Não ganhei. Não ganhou, Júnior. Calma, velho. Cara, tá bizarro, velho. Não ganhei porra nenhuma. Começar a chorar mesmo, lamentar aqui. Os caras mandam ganhar. Pra pagar a conta da internet do Léo que tá fodida, tinha sorteado na hora, cara. Os vagabundos, velho. Douglas Ferreira, ganhei. Ganhou o quê, velho? Tá louco, pô? Ganhou, pô. Eu, avestado. Ganhou. Grande Rony, parabéns, velho. Eu sou o Paulinho, não deu tempo de responder a sua pergunta, não. Quer responder, Júlio? Porque o Paulinho soltou aqui, ó. Putos, se der tempo. Eu filhas e fimbreafilhas retraídos. Copper Band no sangue. Fiz dip, melhorou, mas não vi nitidamente white bug. Parâmetros estáveis demais. Lasquei 50mg de milbemicina, subdose. Mas 4 clean? O que é esse 4 clean? Ah, 4 clean. Ai, vamos lá, Paulinho. É, negócio rapidinho, de fimbriar. Ele gastou, rapidinho. Viu? Só responder. É, a gente até tem aquele artigo antigo, cara. É, dá uma olhada se o seu fosfato não tá baixo demais. Porque quando você andou diminuindo a quantidade de bicho dentro do seu aquário, você tirou o Purple Tang e tudo. Às vezes você teve uma queda no fosfato significativa com seu refúgio e tudo, e eles estão sentindo essa queda no fosfato. Só isso? Que rápido. É isso. Então tá bom, gente. Ó, Raoni Correa, parabéns, velho. Você ganhou esta camiseta. Vou mostrar de novo aqui. Maravilhosa. Kiss My Res, da Aquaforest, tá? Frete por nossa conta. Por nossa conta, não. Por conta da SharkBR, vai ser enviado, você vai receber em casa. Manda uma mensagem direta pra gente no Instagram. Tá bom? Com os seus dados aí, o nome completo, o endereço, tudo, que essa semana, da semana que vem vai ser enviado. Tá bom? Parabéns! Quer dar tchau? Dá tchau aí todo mundo, vai, tá todo mundo aqui aparecendo. Dá tchau vocês aí, vocês estão com pressa mesmo, seu vagabundo. Seus coleiros. Dá um tchauzinho, Júnior, faz assim com a mãozinha. Eu vou dar tchau porque minha esposa. Não, mas com a mãozinha assim, ó. Com a mãozinha, não? Minha esposa sentou aqui na frente, cara, ela tava até dormindo, tadinho, esperando pra eu jantar ali. Já foi pra cama. Ah, então, tava dormindo ou tava jantando? Precisando. Toma as ordens, meu jantar tá até frio ali. Então tá bom, obrigado, Léo, obrigado, Júnior. Obrigado a todo mundo que prestigiou nossa live. Parabéns, Raoni, pela camiseta maravilhosa que você ganhou. E na quinta-feira, pessoal, 8 horas da noite, estaremos de volta aqui. Vai sair essa almofadinha na live. Não vai ser sorteio, tá? Eu vou dar um jeito de sortear no meio da live, de mandar pra galera que prestigia a gente. É, quinta-feira, semana que vem, 8 horas, estamos de volta. Um beijo na bunda de vocês e até semana que vem. Na coleira mesmo, hein, velho? Caraca, bicho. Cara, minha mulher tava dormindo sentada aqui, cara. Tava dando até dó, que ela tava me esperando. Aí, velho? Que porra, o Léo já foi embora. O Léo desligou o computador já, cara. Você apanha, velho. Léo, muito coleira, velho. Nossa senhora, cara. Acabando com a reputação. Sou, olha lá, voltou. Ele tava ouvindo, velho. Não voltei nada, tava aqui, otário. Falei que a Duda tá passando fome até agora por sua culpa. Caramba, dá um chocolate pra ela aí, Léo, pô. Cara, eu fico imaginando o Léo, ele deve sobreviver às coisas de Jack Daniels e chocolate o dia inteiro. É, que é o bom, sabe? Existe isso. É pastel, é que você não conhece a rotina.
é pastel de manhã, pastel e depois é chapa de Jack Daniels o dia inteiro. O povo fica olhando pra ele, tem essa cara de ter 60 anos, mas ele tem, na verdade, 18, sabe? Então, vocês são dois vagabundos. Não, eu tava olhando a fotinho sua aqui do Skype, velho. Nossa, era novo, hein? Olha, cara, tem um maluco no chat aqui falando, faz sorteio de um peixe. Dá pra ver no futuro aí. Bora, gente. Um beijo na bunda de vocês. Eu não falei beijo na bunda, pô. Não falei beijo na bunda hoje, velho. Que merda. Na banda esquerda. Cara, você sabe que eu tô esquecendo demais. Eu não acendi nem os letreiros no fundo, velho. Hoje tá foda. Tchau, gente. Um beijo pra vocês. Falou. Um abraço. Valeu, um abraço. Valeu,